Essa letra show não falhou, não falha e não falhará jamais em trazer alguns dos convidados mais espetaculares do Brasil, menino Load. Hoje o Bagulho vai ser louco, hein? Caralho, Segunda che... vez dele, né? Segunda vez dele, mas não cansa, não tá? Acho que dá pra ele voltar mais umas 20 antes da gente começar a achar que tá demais, hein? Sem dúvida. Hoje nós estamos entrando, inclusive, não é nem meio-dia, mano. Olha aí, é verdade 11h48. Mas também por motivos nobres que, que, que tem a ver com seus trabalhos de CCXP. E a gente vai falar disso, até porque ele tá estava lá ontem também é, é doutrinando jovens <laughs> estamos aqui hoje com o tio João mais uma vez que prazer Gatinho! A honra é toda minha, você sabe que, tipo, bicho, eu, eu falo com louco de coração, cara. Se eu estivesse morando em São Paulo, eu já pegava uma terceira cadeira e mandava pôr uma quarta. Caralho, é, você é foda, tá? A gente ia adorar, mano. Muito da hora você aí, João, de verdade. E aí eu queria começar só da gente já falando de como tem sido. De como foi a sua experiência, porque é a primeira vez, eu acho, que. Talvez não declaradamente com o nome assim no, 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 na, na programação, tipo, uhum. Papo de Comunas na CCXP. Mas aconteceu de maneira ainda, né, que não, não declar. E eu queria saber como é, que, como é que foi essa parada de ter ido para a CCXP e como é que foi a experiência e o que, que vocês fizeram lá, basicamente? Cara, eu, eu vou começar com o meu deslumbramento de menino da roça, né? Porque, assim, <laughs> eu vim de uma cidade que tinha menos gente do que tinha na CCXP ontem, né? Uhum. Então, assim, o drogado, o imigrante e o bebê, eles reagem sempre da mesma forma, né? Quando eles chegam no lugar, eles fazem... <laughs> então, assim, é, é impressionante o tamanho do evento. Eu não imaginava um evento desse tamanho. Né? Eu não acho nem que em BH a gente tenha locais aonde a gente poderia fazer um, um evento desse tamanho. Então, assim, meu, meu primeiro impacto foi o tamanho da coisa. Uhum. Né? E a segunda parte é uma responsabilidade que a gente carrega quando a gente decide fazer isso. Né? É, tem um autor, eu vou me permitir citar ele aqui, o Alto Ser, que ele escreveu um livro que é muito importante para a gente, para o nosso campo, que é o Aparatos Ideológicos de Estado. Qual que é o rolê do cara? A ideia dele é que, os aparatos ideológicos, eles são criados para servir ao status quo. Uhum. Né? Então, assim, os mass media, televisão, jornal, rádio, isso tudo foi criado para manter a sociedade como ela é, tanto que eles vão estar sempre na mão ou daquele Estado que está garantindo aquilo, uhum. ou da burguesia que aquele Estado garante. O Estado não é, senão, um balcão de negócio da burguesia. Sim. Qual que é a ideia do autossera a partir disso? É que esses aparatos são subversíveis que existem formas diferentes de você se apropriar desses aparatos e a partir dessa apropriação usar elas para o campo popular. Uhum. É, então, e isso vai variando de acordo com o tempo, é óbvio, né? As coisas mudam, o tempo muda. Então, porra, o POSDR, o Partido Operário Social Democrata Russo, o que que ele fazia? Jornal. Por que, que ele fazia jornal? Primeiro, porque não tinha televisão em 1890. Uhum. Segundo, porque não tinha rádio. E terceiro, que era o meio de mídia mais barato e que chegava em mais gente. Então o jornal do partido era barato, era relativamente fácil de fazer e de distribuir. Você metia uma gráfica ilegal escondida do tsar atrás do fogão de uma senhorinha, <laughs> num misbaco qualquer, e passava a madrugada imprimindo e joga isso para trabalhador os trabalhadores. Trabalhadores se conscientizam, Marcos os lugarzinhos, começa a reunião, um pau o bagulho cresce. Uhum. A revolução argelina, por exemplo, usou a rádio. Por quê? Porque boa parte do do, do povo ainda era analfabeto a rádio estava espalhada uhum. né e era fácil de chegar então o que eles faziam eles faziam um estúdio pirata tomava a rádio estatal ali metia um rpm paulo ricardo ajudou <laughs> na produção argelina né e aí eles transmitiam as lutas as batalhas nas suas línguas para o povo poder ouvir Hoje em dia, cara, a gente tem esses mass media à nossa disposição e todos eles são controlados por grandes corporações, por megas corporações. Né? Eu sou um trabalhador precarizado da Twitch, eu sou um precar... trabalhador precarizado do YouTube, do Instagram do... e tudo mais, assim como são vocês, assim como somos todos nós que estamos aí. Uhum. Né? E em política, eu particularmente acredito que a gente não tem. Espaço vazio, a gente tem espaço ocupado. Surgiu um espaço, ele será ocupado. Uhum. Se você não está ocupando, outros ocuparão. Sim. O problema é esse quem. Né? Sim. Então, assim, e, e eu tenho uma dívida de gratidão eterna com vocês, por quê? Porque o meu projeto com o Load nasceu aqui. É, uhum. tá. Nasceu aqui da gente trocando ideia. Eu falei de One Piece, ele falou, porra, vamos fazer? Eu falei, vamos. Né? E a prática é o critério da verdade. Né? O mal sempre falava isso, a prática é o critério da verdade. E o Lenin fala uma coisa que ele veio antes, que é muito importante, que é: não existe movimento revolucionário sem teoria revolucionária. A uhum. boa teoria revolucionária ela tem que alimentar o movimento revolucionário. ou seja, a gente se ancora nisso para quê? para fazer uma mudança de mundo. Uhum. O Marxismo é uma filosofia da prática. Ele não é para ficar na academia publicando quales a um e tal. Pô, bacana, beleza, quem faz, tal, tranquilo. Mas a gente tá querendo uma outra coisa. A gente quer uma mudança prática de mundo. A gente quer organizar as pessoas para que a gente faça o salto aos céus. Uhum. A gente quer mostrar para as pessoas que é muito fácil olhar para trás, aí às vezes é difícil olhar para frente e para presente. Você olha para trás, você vê lá os caras. Carregando pedra pro faraó O faraó lá tomando o seu daiquiri Enquanto tá todo mundo se fudendo No sol quente Você fala, porra, como que esse maluco não se revoltava uhum. E aí, no outro dia de manhã você pega duas horas de busão De condução uhum. Pro seu faraó tomar o daiquiri dele Sim. Uhum. Sim. Né? Então a gente precisa De muitas vezes mostrar Porque o véu da ideologia recobre Que muitas Dessas realidades que no passado Só foram rompidas quando dessa organização e quando dessa movimentação das massas também podem ser no presente. Uhum. Que nós não estamos numa prisão panóptica, que ela não é ineludível, ela não é inescapável. As coisas mudam. A gente tem uma tendência muito grande de acreditar que a nossa geração, que a nossa vida é o pináculo humano, é o último ponto e daqui não passa. Uhum. A gente naturaliza aquilo que é uma construção social. Sim. Então você pega os caras de Roma falando sobre Roma, os caras não fala que Roma vai acabar. Você pega o senhor feudal escrevendo seus tratados políticos e tal, os filósofos os párocos e tal. Os caras não estão falando isso aqui vai acabar. Uhum. Os burgueses jamais vão falar o capitalismo é simplesmente uma das diversas possibilidades de cosmovisões e organizações humanas e tal. Não vão, gente. sabe? Então a gente tem que entender isso. E a partir disso é que eu acho que tem que dar essa ocupação. E aí você me pergunta, ah, João, onde que tem que dar essa ocupação? Sim. Em Quem você precisa que esteja organizado no povo? O povo. Sim. Ué, João, mas num evento como esse, ele é cheio é. só de burguês? Mas um evento como mas um é evento país. tão capitalista. É exatamente isso. Eu, eu, eu acho estranho, às vezes, as pessoas conseguirem entender a importância de estar numa Twitch, de estar num, num YouTube, não conseguir, às vezes, se aperceber dessas outras facetas. sim né? Porque assim, gente, é, a CCXP é um evento capitalista para um caralho. Está materializado ali na <laughs> é, sua tá frente. Está materializado ali na sua frente. Ao mesmo tempo, ontem, a gente conseguiu colocar no palco tanta gente que tinha gente em pé, tinha gente sentada de lado, tinha segurança empurrando porque estava uhum. entrando no espaço de outros palcos. Depois a gente passou três horas tirando foto, parando, cumprimentando centenas de pessoas. Sim. Né? E, e não é, gente, que, tipo assim, todo mundo que tá na, CX, na CCXP é o burguês, sabe? Veio o helicóptero do Alphaville uhum. e trouxe todo mundo. Eu conversei ontem com um peão de obra, eu conversei com um ferramenteiro. Sim. Muito pai que vai para levar a criança. Sabe? E essas pessoas são o quê? São do povo. sim Nós temos que saber quem são os amigos, quem são os inimigos do povo. E muita gente que juntou o dinheirinho <laughs> durante o ano inteiro. Para ter aquele momento de lazer dele, sim, sim. sabe? Gastar o seu dinheirinho, distrair um pouco. E a é surpresa que as pessoas tinham quando falavam assim: João? Caramba, você tá fazendo aqui? Aí já puxava o João de canto: João, então, eu tô querendo. Teve um mano, tô querendo fazer um investimento, só que eu tô com muito medo. Aí o João falou: Mas como que você vai usar esse dinheiro? A diferença é essa: você pode investir o que você ganha. Mas a diferença é o que você vai fazer como esse dinheiro vai ser investido. Já saiu... Ah, então, do... assim, é, uhum. é aquela coisa, gente. É, qual que é o nosso objetivo final? Tomar os moinhos. Uhum. Para tomar os moinhos, a gente precisa primeiro dividir o pão. Sim. A gente precisa primeiro de construir o companheirismo, construir uhum. a camaradagem, juntar as pessoas. Se eu junto as pessoas, eu divido esse pão, a gente consegue avançar. A gente fala assim, porra, beleza, agora nós estamos com um pãozinho aqui com menos fome é mais fácil pensar enquanto você bate inchada, você não filosofa uhum. né? então assim agora que nós estamos com isso aqui é justo o dono do moinho ser dono de tudo não é nosso objetivo final é tomar o um moinho uhum. a gente começa pela divisão dos pães uhum. então assim a gente precisa de estar presente sim sabe então a gente vai vai para fazer esse trabalho e modeste as favas, eu e o Load e todos os outros que estão ocupando esses espaços, vem fazendo esse trabalho muito bem. Sim. Né? E aí, eu não tô falando assim, vem fazendo muito bem porque eu tirei duas fotos e o cara me deu um abraço. Ah. Eu tô falando vem fazendo muito bem porque a gente tem dados duros de organizações do nosso campo que nos enviam. X pessoas entraram nessa organização via vocês. Uhum. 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 Né? E esse X hoje em dia já é maior do que 5 mil. Uhum. Né? Então você pensa, pô, mas 5 mil é pouco perto do. do do escopo do que é o, o território brasileiro, a população brasileira. Sim, mas nós somos uma única organização ainda jovem. E na minha época, eu peguei a época de terra arrasada. Eu, como eu sou velho, eu peguei queda do muro, colapso da União Soviética, sim, da história, liberalismo triunfante ganhou para todo sempre, começou o uhum. um século secularo um americano. Isso, gente, tem 25, 30 anos atrás. Era impensável para nós, quando a gente começou a tentar ocupar e construir esses espaços, que a gente estaria aqui nesse momento discutindo isso. Uhum. Né? Então, assim, as coisas são é, impensáveis até se tornarem inevitáveis. Sim. Sim. Essa é a construção que a gente faz. Eu vou ver essa construção? Não sei. Se eu não ver, não tem o menor, pod... não tem o menor problema. Porque, quando a gente parte do pressuposto que a nossa luta é uma luta coletiva, não é uma luta individual, quando a gente parte do pressuposto que o indivíduo floresce de verdade em coletividade, a gente passa a entender também. Olha o One Piece chegando. Olha aqui, aí, olha lá. transgeracionalidade. geracionalidade. Sim. Nós não lutamos só por nós, uhum. nós lutamos pelos que ainda vão nascer. E nós lutamos pelo legado daqueles que morreram para que nós pudéssemos lutar. Sim. O Walter Benjamin fala isso, né? Nas teses sobre a história do Walter Benjamin, ele fala... Nossos mortos não estarão em paz uhum. enquanto o inimigo continua atacando. E esse inimigo não cessa de vencer. Uhum. Só que a gente vai de uhum. derrota em derrota até a vitória final. Uhum. Então, eu acho que, assim, é, é uma oportunidade que a gente tá aproveitando muito bem e é muito legal da gente ver por quê? Porque muitas vezes a gente consegue ressignificar algo que já é uma paixão, algo que dá cor na vida daquela pessoa. Sim. Sim, né? Porque assim, porra, gente, a gente vive nesse mundo de capitalismo tardio, foda pra caralho. Todos nós precarizados, trabalhando para porra, sem tempo para nada. Às vezes aquele momento de lazer daquela pessoa é o que torna ela humana, é o que uhum. torna ela viva. E mais do que isso, é onde ela constrói a sua sociabilidade. Uhum. A gente só consegue trocar uma sociabilidade por outra sociabilidade. Nós somos macaquinhos que gostamos de estar com outros macaquinhos fazendo macaquinhos. Uhum. E, e um bagulho que eu falei pro tio, que foi muito legal, que teve um cara que veio falar que o cara ele era da própria organização, não sei se ele é da organização da soberano ou não, mas ele tava lá com uma mesa de quadrinistas lá, né, de um uhum. parceiros. O professor dele da quanta, né, tava lá e ele tava eu, ajudando. Eu, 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 um beijo. Isso, tava trabalhando para esse rapaz lá. E ele nem sabia que o João estaria lá. Ele falou: "Nossa, eu não achei que eu ia te ver aqui, nem tava sabendo". Aí eu falei pro João: "Olha só que como é interessante vocês, né? A gente também Está presente no lugar além da uhum. militância. Sim. Porque sim. A, normalmente a pessoa vai falar: ah, eu só vou ver o João numa manifestação, só vou ver esses caras numa manifestação. Não, as pessoas têm Sabe quando você via o seu professor no mercado? Nossa, nossa que o professor está fazendo no sim. mercado ele é sim, um sim, sim. ele tem uma vida além do mercado <coughs> da, da sala de aula e no fim das contas se tudo é política né e naturalmente dá para fazer também isso dentro de um evento como esse pois né? é e, e outra né que tem a galera falando mas vocês não vão falar dos problemas que as não a C irmão eu trabalhei lá dentro tá ligado o nível dos problemas que tem lá dentro vocês nem imaginam e nem sonham assim como qualquer outro evento do tamanho que é porque é o maior evento da América Latina Uhum. Que já tá se expandindo para internacionalizar. Eles fizeram uma edição na Alemanha, tá? Para quem não sabe, e teve uma edição também, se eu não me engano, em Recife. Então, tipo, os caras são gigantes. Óbvio que vai ter problemas. Uhum. Óbvio que vai ter alguma coisa ali que vai incomodar um ou outro, e a gente não tá ignorando isso. Só que não dá para a gente querer resolver tudo uhum. de uma única vez, sendo que é a primeira vez que a gente começa a ter um pouco de espaço para dialogar Sim. e falar. Então, a gente também tem que saber como a gente vai indo e outras pessoas em vez de estar tá querendo só apontar ou fazer qualquer coisa que seja em rede social, pensar como eu também posso ajudar nisso daí e tentar resolver essas outras coisas do meu jeito também. Cara, e tem uma coisa que a gente tem que pensar, né, que como tudo, absolutamente tudo no capitalismo é uma mercadoria, a partir do momento que o homem vira uma mercadoria, a cultura também é mercadorificada, ela é mercantilizada. Uhum. Nós lutamos por um dia que a gente tenha diversas CCXPs abertas, livres, franqueadas uhum. ao povo, assim como eram as grandes exposições da União Soviética, assim como são os museus. Por aí vai. Até esse dia chegar, eu não posso abandonar a realidade material. A realidade se impõe. Uhum. O que, que o Load fez que o Load nem falou e que eu achei uma das coisas mais brilhantes que ele fez? O Load pegou os grafiteiros, pegou hum. todo mundo e levou lá pra dentro. Nossa, tem coisa. É que se a galera souber... Eu não gosto de... Eu falei isso pro tio. Tem coisas que eu não falo nas redes sociais porque eu tenho muito medo de parecer que eu sou. <laughs> sabe, nossa. Da carteirada. É, hum. da carteira Então, eu nem falo, tá ligado? E o fato de você não falar mostra bem que o seu foco tá realmente em fazer a parada, não tem a ver. É, com... mano, que nem o tio falou. Tem. Acho que é sete parceiros meus que são grafiteiros lá da Zona Leste da periferia. Que eles nunca tinham pisado no evento desse. E aí tem uma empresa lá dentro, que é a Iron Studios, que eles estavam com uns projetos assim. Eu falei, mano, isso daí é muito street art, é a cara de uma galera que eu conheço que é da periferia. Por que não juntar vocês dois e dar a oportunidade para eles colarem no evento, trabalharem com vocês e terem a noção? Mano, os caras estavam babando, olhando esses os bagulhos, falando, mano, eu não sabia que eu podia estar tá aqui fazendo um bagulho como esse. Vários contatos trocando. Então, tipo. Pra eles já quebrou um muro de possibilidades no próprio uhum. trabalho deles, tá ligado? Sim, agora, sim. como eles vão levar isso pra frente, sim. aí é com eles. E faz total sentido, pô. Como artistas, eles estarem em um evento como esse, mas até agora não, não tinha não claro. tido Então, espaço. assim, tem, tem várias facetas, cara. Então, por exemplo, assim, a gente pega esse prazer do cara que tem de ver o negócio e a gente coloca uma vírgulazinha ali sabe, a gente vira pro cara e pensa assim, não pensa só na lutinha, não pensa só no power level dos uhum. caras, não pensa só em quem que é mais legal ou quem que é menos legal. Vamos ver essa construção de fundo. Vamos ver o que, que essa obra tá querendo nos dizer para além dessa primeira camada dela. Uhum. Né? e a gente fazendo isso é um trabalho que vem dando muito certo. E a gente tem também, cara, pô, que teve de gente que chegou lá e falou assim: pô, comecei a ver porque eu gosto muito de One Piece e tal. E pô, eu sempre me considerei um cara mais de direita e tal. E agora eu já tô chegando perto do centro e tal. E tô pensando nas coisas. Tem umas coisas que eu não consigo, não, mas tem umas <laughs> coisas que eu tô falando assim: camarada, fica tranquilo. Uhum. Vem que vai ter bolo. Ah, bicho, né? <laughs> teve um cara que falou pro tio que ele era muito de direita. Né? Teve dois caras que eu lembro que marcou muito, que ele era um, um que era muito de direita, aí começou a ver os vídeos One Piece, aí chegou no conteúdo do João, hoje ele tá indo mais pra esquerda, e teve um outro mano que veio falar pra gente sobre o pai dele, que é extremista pra caramba, tem a bandeira de Israel, todos os discursos, mas ele usa o desce a letra show também pra. Falar com o pai, ter Dá uma comunicação. Cutucados. Então, isso uhum. é legal ver como, tipo, as pessoas, através desses conteúdos, elas conseguem se aproximar dos parentes e também querer, sabe, se aproximar da luta Sim. de alguma forma. Sim. Muito foda, muito foda. E entender também, né, cara, uhum. que as pessoas não querem. A gente não quer só comida, a gente quer bebida, diversão e arte. É. Sim. Uhum. <laughs> né, cara? É. Então, assim, é, a gente tem que endurecer sem perder a ternura. Sabe, ser sério não significa ser sisudo uhum. né? Você pode veicular um conteúdo que é sério, que é pesado, que é denso, de uma forma leve. Uhum. É né? o castiga-te ridendo de mores, a gente castiga com humor os costumes. Uhum. Né? Então, assim, é, a gente tem que entender que isso também é uma tática, né? Isso é uma forma. Para cada público diferente, você tem que ter um approach diferente, você tem que ter uma estética diferente, uma fala Exato. diferente. Né? E isso é muito importante da gente entender como comunicadores. Uhum. É né? Paulo porra, Freire aí, ó. É Paulo Freire na veia, cara. É Paulo Freire na veia o tempo é tipo todo. Paulo Freire, porque isso é muito louco. Muita da galera da extrema-direita que estavam criticando, principalmente. E eu, eu, eu me sinto meio mal quando uma galera da extrema-direita. Tá criticando uma parada que a esquerda tá fazendo muito bem e eles não conseguem, ou eles não tiveram a ideia, sei lá qual é que foi. E aí você vê algumas pessoas que dizem ser de esquerda com o mesmo discurso também, uhum. sabe? Dando mais munição para essa galera também, como tipo, irmão, você não deveria estar tá abraçando essas mas, ideias. É, mas esses são os que, tipo, eles estão no erro agora, eles são. Mas vocês vão capturá-los eventualmente, né? É. Tipo, é diferente de uma pessoa que já. Não, é isso, é o Vem vai ter bolo. Isso, sabe? É o sim, Vem isso. vai ter e bolo. Vocês vão pegar. É, e, e o louco é que, tipo assim, as pessoas acham que a CCXP, né, o evento chamou o Lode e o João para estar tá lá. <laughs> Eles têm essa im imagem que é tipo, parece que o cara lá tava lá em cima, né? O dono falou: "Nossa, e se a gente chamar o Lode e o João para falar sobre o One Piece e o pensamento crítico?". Ah, vamos. Não, eu montei o projeto, eu fiquei planejando e conseguir apresentar ele para as marcas e, e assim levou a gente é, lá conseguimos as duras penas é que é que tem né? conseguimos é. as duras penas né hum. então assim, Exatamente. um esforço coletivo que a gente agradece a todo mundo que participou desse esforço para que isso fosse possível exato porque se a pessoa sei lá tá vendo isso aí e você tá tipo ah foi ac... não por que que você também não monta o seu projeto entra em contatos e também tem. Isso não é papo de meritocracia, porque as portas, elas estão lá, tá ligado? Agora você saber conversar, se comunicar, explicar por que, que é importante esse papo, uhum. eu acho que é o que vira a chavinha. Porque a gente viu isso lá, né? O pessoal ficava, nossa, eu mesmo achei que, que não. Eu tava falando pro Buba, né? Eu achei que ia flopar, tá ligado? Tipo, eu falei, nossa, vai, vai Não, tipo, o Load um... tava chamando todo mundo, qualquer pessoa que parada. você tem que estar tá lá, você tem que estar tá lá, você tem que estar tá lá. A pessoa <laughs> vinha tirar uma foto comigo e falava, posso tirar uma foto com você? Eu falava, só se você for lá, quatro horas da tarde, a gente vai estar tá no palco Bentô. <laughs> E aí a pessoa falava, não, eu vou mesmo. Eu falava, irmão, você vai me marcar nessa foto? Eu vou ver sua cara lá do palco. Se você não tiver lá, eu vou comentar, apaga essa porra aí. E aí a, a galera... Eu tava assim, mano, pra qualquer pessoa que me... E não, nem era necessário, no fim das contas. Não, bombar, foi, né? deu, deu, foi, deu, foi, deu foi bom muito pra bom caralho, Deu muita caralho. gente, sabe? Então, assim... E, e é foda, cara, porque, assim... É, às vezes, a gente pensa que os processos que estão envolvidos são processos racionais, né? Uhum. A gente pensa assim, pô, o cara da CCXP vai lá lá organizar a parada e aí ele quer fazer um bagulho falando, sei lá, do Batman. Então o que, que ele vai fazer? Ele vai olhar nas plataformas de cultura pop quem são as pessoas que trabalham com Batman, depois ele vai entrar no portal da Capes de periódicos e ver quais são os estudiosos que estão publicando. Não é, gente. Uhum. Infelizmente, não é assim e a materialidade se impõe. Né? Então é, eu, eu gosto muito de uma frase do meu avô Falava assim, meu filho, é melhor ficar vermelho cinco minutos que amarelo uma vida inteira. <laughs> o não você já tem. Busque Exato. sempre a humilhação. Sim. Sabe? Então, assim. É isso, gente, sim. sabe? Quem não chora não mama. Né? Então, você tem que se movimentar, você tem que correr atrás, você tem que tentar. E você vai ouvir 300 não até ouvir um sim, cara, e você vai se esgueirando, porque essas. Portas não vão estar abertas para a gente assim, uhum, cara. Uhum. Nós vamos ter que entrar pela janela, nós vamos ter que entrar pelo telhado. Sim, sim, sim. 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 Eu, te, eu tenho é, uma, uma pergunta, eu já devo ter feito uma pergunta muito semelhante a algum outro programa. Porque ó, você deu o exemplo da, da Argélia com a rádio, da Rússia com os jornais, né? Esses são formatos meio de, de, de comunicação de guerrilha, né? tomaram esses espaços e tal, e essa dinâmica de entrar num evento como a CCXP por meio, ainda que não seja pela CCXP, né, seja um projeto apresentado por uma das pessoas que tem um stand lá e tal, isso é uma, uma vamos dizer, uma espécie de infiltração uma infiltração do bem, uma né? infiltração gente... necessária mas aí a minha dúvida é vocês prevêm ou então, sei lá, tentam de uma maneira montar uma estratégia para o momento em que eles simplesmente entendem que pô, o negócio tá ficando. Vocês já estão ganhando espaço demais, e eles têm o poder de simplesmente falar, mano, chega, não vai dizer aqui não, sabe? Chegar um, um ponto em que lá na diretoria eles falarem, colocarem nos termos e condições do patrocinador, menos discursos de extrema, de, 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 de esquerda radical. Como que vocês, vocês, vocês pensam, vocês, sei lá, for, Cara, formatam algum tipo a... de estratégia para esse momento? Sim, o que a gente pensa? A gente pensa que quanto mais o movimento cresce, mais ele incomoda. Uhum. né? É, era impensável, no começo do governo do Jair Messias Bolsonaro, o Bolsonaro usar um discurso de um comunista como cortina de fumaça para qualquer coisa. No final do governo, já estava colocando vídeo de gente do nosso campo usando como discurso, como cortina de fumaça. Por quê? Porque se tornou algo que está dentro daquilo que está rolando. Uhum. Essa janela se abriu. Da mesma forma que essa janela se abriu, essa janela pode se fechar. Nós não temos controle do Estado. Nós não temos controle da política. Nós não temos dinheiro para fazer lobby. Nós não temos nada disso. O que que a gente tem? Massa, número, povo. O povo é muito grande. Nós tivemos um momento no movimento comunista brasileiro que tinha povo, não tinha arma. Nós tivemos um segundo momento que tinha arma, não tinha povo. E nós vivemos hoje sobre a égide de um terceiro momento, que não tem nenhum povo, nem arma, não tem povo nenhuma. Uhum. Então a gente está no momento da reconstrução desse movimento. Quando a gente faz isso, o que, que a gente faz? A gente pensa, a gente tem que aproveitar esse momento que a gente tem para exponenciar. Estes números, essa reconstrução, para quando a gente tiver num outro momento, a gente já tenha uma base, que essa base sirva como pressão. Uhum. Então a nossa construção hoje em dia é quanto mais, melhor. Uhum. Quem que a, banco, a gente quer? Tem flecha. Né? Sim. Quero todo mundo. Por quê? Porque vai chegar um momento em que isso vai começar a incomodar de outra forma. Uhum. E aí, nesse momento, o que nos dará a possibilidade de ação vai ser exatamente a movimentação. Uhum. Né? O Fidel foi visitar o Allende, um pouco antes do golpe, inclusive, e ele passou um mês lá. Tanto que o pessoal todo achava que Cuba estava organizando um novo golpe no Chile e tal, e a imprensa mundial ficou em polvorosa. E o Fidel conta, ele relata isso de uma história que ele teve com o Allende, que ele falou assim, cara. Muito bonito, muito bacana o projeto da e tal, mas eu não vejo rua. Galera da rua não tá com vocês. E todo dia eu vejo uma passeata dos malucos de direita, dos malucos conservadorzão. Quem tem a rua tem tudo, uhum. quem perde a rua, perde tudo. E aí, além? De, ele falou: não, tal, tá, tá tranquilo, porque nós temos aproximações com os grandes círculos. Por exemplo, tem um militar novo, menino ótimo, chama Pinochet, super é, amigo Deus. nosso. <laughs> e aí o resto é história, né? Sim. Então a gente não precisa de falar. Então, assim, a hum. gente precisa de organizar o movimento. Por isso que a gente fala: cara, qualquer um que acompanha o meu conteúdo, do Humberto, do Ian, do Jones, da Rita, do Pitilo, de todos nós do nosso campo. O tempo inteiro a gente fala: organize-se, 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 organize. -se, organize, -se, organize, -se, organize -se. Você vê que a gente não fala, organize-se ali. Uhum. Organize-se aqui. Não, nós estamos num momento de reconstrução que a gente precisa de todo mundo, a gente precisa da pessoa entender, cara, que se ela quer é, militar pelas melhorias do bairro dela, ela fizer um coletivo ali para fazer isso, tá lindo. Sabe? Ah, não, eu sou LGBTQIAP+, tal tá, eu quero participar, vai! Ah, eu tô no movimento feminista, vai! Ah, eu quero ir para um partido, vai! Porque a gente precisa estar tá nesse momento que a gente precisa de expandir. Uhum. Depois, é muito provável que a gente chegue num momento, espero que a gente chegue, aonde a gente precise pensar na qualidade para além da quantidade do uhum. movimento. Aí a gente tem que ter uma luta de duas linhas, tem que pensar as pautas, tem que pensar como fazer isso, mas este é um problema do futuro. Uhum. Da mesma forma que eu não vou ficar me ocupando com o sexo dos anjos, eu não posso abandonar o presente e a realidade material. Então, uhum. o que a gente faz? A gente constrói isso aqui hoje para que no amanhã, se tenha qualquer coisa como isso, a própria galera possa ser mobilizada para chegar e falar Ah, não vai ter, porra. Dá, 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 dá. Verdade, é verdade. Faz é total então? sentido. Tipo, quando depois que você... Entrou pelo seu rádio e tomei, sem review, viu, filho, acabou, não tem mais o que fazer. E a né? galera, não entendi isso, mano. Tipo, você falou sobre a CCX perceber, né? E falar, ó. Tipo, pô, teve isso já, tá ligado? Sim. De chegar e falar, ó, o que vocês estão indo fazer exatamente? Aí a gente fala assim, meio que, não, uhum. fica tranquilo, esse é um. Tá suave, Sabe, tá suave. na época da de. Não comparando, né? Mas só pra pessoal entender que os, Na época da ditadura que os caras tinham que fazer uma música sim, sim, de uma sim. forma, o cálice, e aí a pessoa uhum. fala, nossa, que musiquinha bonita, né? Sim, mas eu não entendia A palestra inteira é assim, é tipo, muitas pessoas que estão ali, tem criança de 7 anos de idade fazendo pergunta, tem adolescente, tem pessoas que não são, mas a gente tá conversando sobre essa mesma coisa. Óbvio que a gente não deixa escancarado na cara, sim. mas a pessoa, ela entende o que a gente tá falando e depois sim. volta, tá ligado? Mas é verdade, essa essa... Essa questão é, assim, faz total sentido. A resposta para a minha pergunta é: em algum momento é, a meta seria que, se, por exemplo, uma grande empresa como a CCXP quisesse boicotar ou negar, ia rolar um boicote do próprio público, né? Do tipo, Sim, não, não é vai uma tirar. nada uma... de construção uhum. nada impede de, se isso acontecesse em qualquer momento no futuro, a gente ir para a porra da fila e fazer o bagulho do lado de fora. <laughs> pois é. ligado assim a, a gente usa o que a gente tiver no momento uhum. né eu, eu, eu sou a favor da seguinte teoria se você passa na rua você tá andando e tem um cachorro mordendo a pessoa você continua andando porque cachorros mordem pessoas uhum. se você passa na rua e tem um cara mordendo um cachorro você para para olhar sim. a gente tem que ser o um cara mordendo o cachorro sim sabe então assim é isso <laughs> né vou, vou, vou citar mais um ditado da minha cidade um ditado muito bonito né tinha Toda a cidade do interior tem o louco da cidade, sim, né? O sim. doidinho que mora na rua e tem o louco da cidade. Reza a lenda que este rapaz estava na zona boêmia, na zona do baixo meritrício da cidade, com uma garrafa de escolitrão na mão, batendo contra seus genitais. E aí alguém chegou e falou assim: fulano, o que, que você está fazendo isso? E ele falou essa frase muito bonita, que eu acho que a primeira vez quem disse foi São Tomás de Aquino, que assim, é, não entra dura entra enxada. <laughs> <laughs> Então Aí é, foda. <laughs> Aí, é <foda. risos> Aí é foda. Aí é foda. Aí é foda. Então assim, é. com o perdão, né, de, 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 dessa linda anedota, né, cara a, a gente tem que entender que é isso. A gente tem que operacionalizar as coisas da forma que elas forem operacionalizáveis. Sim, sim. Né? E o mais legal, cara, do, do nosso discurso é que a gente não precisa de esconder nada, porque a gente está falando da verdade, da realidade hum. material. E isso impõe muito para a pessoa, porque assim, cara, é, a gente tem que entender que anticomunismo é algo que tá aí não é desde que a Revolução Russa triunfou. O anticomunismo estava em 1848 nas tentativas de revoluções populares, como por exemplo na Alemanha. Uhum. Engels e Marx eram escorraçados, a nova Gazeta Renan era escorraçada. Ou seja, isso é um processo que tem dois séculos. Uhum. Por quê? Porque qualquer ideologia que vá contra. O sistema vigente, o sistema vigente irá contra ela. Uhum. Nunca na história da humanidade chegou um belo dia que a classe dominante falou: Porra, moçada, quarta-feira, 16 horas, acabou o nosso tempo. Uhum. Chama a pobretada aí, chama a galera, tá aqui a chave do palácio, o melhor banheiro é aquele ali, o terceiro da esquerda. Isso não acontece, gente. Uhum. Isso não acontece. Né? Então, assim, a, a ideia de um, sistema, de um modo de produção é que ele também pressupõe um modo de reprodução. Ele tem que se reproduzir ao longo do tempo. Senão ele não funciona. Uhum. Né? Então, assim, o cara que ouve na cultura pop, na mídia o tempo inteiro, desde que ele é criança em todo lugar, o comunismo é mal, o comunista come criancinhas, o comunista é isso. Come cachorro. O comunista assassinou 100 trilhões de pessoas só em Pirituba <laughs> ontem. Melões. Né? Sim. Então, assim, o, o cara é óbvio que ele ouve o termo e ele já está assim. Uhum. Agora, se você chega perto desse cara e começa a conversar com ele da vida, do trabalho, das mudanças que são possíveis, do que, que ele desejaria, de como ele se sente alienado, de como às vezes ele só sente vivo de verdade fora desse ambiente. Uhum. De como ele não consegue, às vezes, se reconhecer naquilo que ele faz, ele não se reconhece nos outros, como a vida foi atomizada, como as coisas foram individualizadas e aquilo faz um mal. Porque não é natural. Porque não é da essência do ser humano. Uhum. O ser humano é um ser coletivo. E aí você começa a conversar com isso do cara. Bicho, você vai ganhando. Uhum. E aí depois você começa a falar, né? Tipo, olha, uhum. você tem cinco minutos para ouvir a palavra. Uhum. E aí as coisas vão indo. Né? Porque a gente pega, gente. Eu sei que é um ditado horrível, mas assim, mosca é atraída por mel e não por fel. Uhum. Não adianta eu chegar num cara e falando: Porra, seu burro, você é burro, seu burro conseguir falar com ninguém Exato. assim, uhum. sabe? Então assim a gente traz as pessoas com a realidade, né? A forma vai variar. É óbvio que se for um cara que já tem uma introdução, chega e fala: "Pô, tô lendo isso, tal, gostei, tal". Vai ser outro papo, uhum. né? Mas a gente tem que saber diversificar. E aí é uma coisa importante. é que é um fenômeno que ocorre muito também por causa de nós comunicadores, e que é uma coisa que eu vou aproveitar para adereçar aqui, que eu acho que é importante. Muitas vezes as pessoas começam a consumir os nossos conteúdos, e a própria forma como a gente consome conteúdos na nossa sociedade leva a um consumo acrítico. Então, às vezes, o cara consome a gente, ouve a gente, se organiza e chega na organização dele e repete uma coisa muito parecida com o que eu falei, o que o Jones falou, com o que o Ian falou, o que o Gaio Fato falou. Só que aquilo não é exatamente a realidade daquela organização naquele lugar. Uhum. E isso não é um fenômeno novo. O mal, ele tem um, todo um período que ele vai fazer uma campanha de retificação do partido, que é o quê? Contra o estilo clichê. Que é, é isso de ficar repetindo frases, repetindo uhum. conceitos e não pensar na realidade material daquilo. Porra, cara, se eu vou fazer um movimento dentro da de comunidade, sete horas da manhã, os caras indo pro trabalho, os caras já estão pensando, estão estressados, estão correndo. Sete horas caralho, né? Seis horas tá uhum. todo mundo no ponto, cinco e meia uhum. tá todo mundo no ponto. Sabe, cara? E, e eu chego para esse cara só chegando assim com a mãozinha e eu sou o, o menino que nunca apareceu lá uhum. e que. Porra, quem que porra é esse cara? É lógico que os caras não vão pegar. Uhum. É lógico que os caras não vão querer saber. Se eu chego e falo, porra, bom dia, trabalhador. Sei que você tá na correria aí para ir, mas queria te pedir atenção por um minuto. Quero primeiro te desejar um bom trabalho, uma boa jornada hoje, que tal? É outros 500. O cara fala, não, o cara tá entendendo um pouco da minha realidade aqui. Uhum. Né? E nesse sentido, a gente tem muito o que aprender, por exemplo, com as igrejas. Uhum. Sim, sim. sim. Caralho. Caralho. Por que? Quer a gente queira ou não, são os caras que estão lá. É, quantas vezes você não vê testemunha de Jeová com aqueles papelzinhos, tá ligado? No ponto de ônibus, de manhãzinha ali, colocado, parado, esperando alguém não, passar. E, e assim, o pastor tá ali, meu irmão. E, e, e assim, cara, é, da mesma forma que 1% dos jogadores de futebol são os maluco bilionários que têm a vida na babesca, 1% desses caras são. A esmagadora maioria deles vivem nessas comunidades ou vivem em outras comunidades tão pobres quanto. Sim. Sim. E esse é o cara que quando tu precisar de um remédio ele vai correr atrás, esse é o cara que vai Sim. te ajudar no postinho para marcar uma consulta, Sim. esse é o cara que vai te abraçar quando tua mãe morrer, sabe? Então assim, a gente tem que aprender muito com isso também, tem que aprender a não só estar nos lugares, mas como estar nos lugares, Sim. né? Então eu acho que isso também, e esse é um, um movimento que a gente só passa a ter porque o primeiro movimento deu certo. Uhum. Uhum. Não, então isso mostra como as coisas são mutáveis, como que as coisas são dinâmicas e, e o que, que é o, a ortodoxia do marxismo é o seu método e o que que o método do marxismo tenta aprender as movimentações das totalidades do real em seu movimento uhum. A grande diferença da gente pro liberal é que o liberal tinha uma fotinha ali de cima e começa a inventar ali em cima e faz a teoria dele bater ali até entrar. Sim. Uma criança de quatro anos batendo um círculo, num quadrado, até que uhum. quebre e entre. Nós não podemos ser assim. Rosa Luxemburgo e Marx falando sobre a Polônia com 20 anos de diferença. Os dois falam coisas diametralmente opostas, os dois estão certos. Por quê? Porque a Polônia mudou. Sim. Uhum. Né? Então, assim, a gente tá já nesse segundo momento. Onde a gente passa a ter uma preocupação de formação das pessoas já organizadas, uhum. para que elas entendam as suas realidades, entendam as suas próprias dinâmicas, já mostra que a gente venceu esse primeiro. Sim, é verdade. Sabe, Sim, então. Exato. Sim, é. é. Eu acho que, mesmo, mesmo a gente que acredito que a gente serve como um funilzão, né? A gente não tá. E nem, nem teria capacidade de ser muito mais do que isso, a gente não tem muito. Sim aprofundamento, mas a gente percebe na prática a, o caminho está sendo trilhado, né? A, a, as abordagens, isso você percebe na rua, em Rolês, em eventos. Você percebe a, a abordagem das pessoas que é cada vez mais frequente de, de já te chamar de camarada, de Sim. já vir com o sloganzinho do venceremos e tal. Mesmo quando eu estava lá em Gramado jogando poker, tinha pessoas que sabe assim os infiltrados que se reconheciam em Favela Calizón. Só faz assim, ó, a pessoa cerra o punho aqui embaixo assim, você fala, caralho, a gente tá falando Não com é pessoas, sabe? E é realmente assim, ainda, ainda é um. Você falou, são cinco mil pessoas na soberana. Pode. É, seria algo inimaginável para sei lá, cinco anos atrás. Sim. Você falar... Isso de pessoas organizadas em diversos movimentos, Isso. né? Porque, por exemplo, assim, só o nosso Discord passa de 60k. Sim. Aí, é. Com diversos projetos, com muita coisa. E eu vou me permitir te corrigir numa coisa. Uhum. Vocês fazem um trabalho muito maior, muito mais importante do que às vezes a gente acha, do que vocês acham. E isso também se dá por causa de uma forma que nos é ensinado a transmissão do conhecimento. O conhecimento, muitas vezes, ele é tratado como um apanágio, algo que pertence a uma única classe, algo hermético, fechado. Lacrado na santidade das catacumbas das universidades. Uhum. Meu irmão, os livros, que a gente chama de livro hoje, do Lenin, na sua maioria, era texto que saía em jornal para trabalhador de fábrica russo, semi-analfabeto, sair da esbá, ler de uma semana para outra e discutir depois de trabalhar 14 horas. Uhum. Uhum. A capacidade do povo é infinita. E muitas vezes é muito mais importante ter você e o Load falando numa linguagem que a pessoa se reconheça, do que o cara escrevendo um artigo falando sobre as possíveis pontes com a teleologia kantiana no <laughs> Você entende? Entende. Sabe, cara? Então, assim, isso é importante demais. E o resto a gente vai construindo. A gente entender que boa teoria não existe sem boa prática, eu os dois lados. Sim. Uhum. Porque a gente não pode simplesmente ir na loucura, no praticismo, só na prática, porque senão a gente vai esmurrar a ponta de faca e vai sangrar mais do que precisa. Uhum. E a gente também não pode ficar encastelado só na teoria, porque senão não tem repercussão no mundo real. Sim. Né? então essas coisas elas vão se miscuindo uhum. e uma vai trabalhando com a outra e aí cara, tem muito projeto que é muito importante, eu vou aproveitar aqui o ensejo estou né? tô aqui todo tô soberana para já falar de um que eu vou começar com ele que é o Audioteca Crítica qual que é o rolê do Audioteca Crítica? Nós do coletivo, estou falando pluralmente, mas assim, membros específicos do coletivo, né, fizeram um podcast que é um podcast de leitura de textos teóricos. Mas é qualquer leitura? Não. É uma leitura de texto teórico que vem antes com uma explicação, que a gente chama alguém que conhece aquele texto para explicar da melhor forma possível, da Nossa. forma mais tranquila possível. E hoje em dia, cara, na audioteca crítica, você já tem centenas de horas de conteúdo. Porque tem gente, cara, a gente tem que pensar nos neurodivergentes, a gente tem que pensar no pessoal do TEA, do TDAH, das pessoas que não vão conseguir fixar ali no livro. A gente tem que pensar nas pessoas que não têm tempo, que vão poder consumir isso quando elas estão se deslocando do seu trabalho, quando elas estão tendo um momento de almoço. E numa brincadeira dessa, a gente atinge milhares e milhões de pessoas. O Revolu Show, que foi um, proje um projeto que eu comecei junto com os Emiliano junto com o Poderoso Porco, junto com o Diego. Depois veio mais gente, veio Larissa, veio Jones, e agora tem mais gente ainda nele, que eu já saí. Quando a gente começou, cara, a gente não tinha nada. Eu comprei um microfone de 20 conto na Shopee. Uhum. E a gente foi gravar. Com dois anos de projeto, tinha 6 milhões de downloads. Cara. Ou seja, cara, você pensa a demanda reprimida, para usar um termo para deixar o Sim. liberal feliz, Sim. né? Que você <laughs> tinha aqui, cara. Uhum. Sabe? E qual que é a ideia ali? A ideia ali era formar uma universidade popular aberta. A qualquer momento, de graça, você tem o conteúdo ali, numa plataforma gratuita, que tu pega, que tu acessa, que você vê, e tem a galera discutindo para te ajudar. E aí, você quiser, você manda e-mail, a gente troca ideia e tal. A ideia é da Audioteca também. E é uma ideia incrível, porque eles estão fazendo isso com a teoria mais dura e entregando ela para o povo. Né? Uhum. Então a gente precisa também de entender. Como que a gente vai chegar nas pessoas? Sim. De que forma que a gente vai chegar nas pessoas? E qual forma que a gente tem que fazer? Sim, tem que fazer todas. Sim. Tem que fazer todas. Porque às vezes o cara já tem um, um, uma teoria mais avançada ali, porque ele teve uma oportunidade de estudo, porque ele é um grande leitor, gosta de ler e tal. Aí, pô, esse cara vai pegar esse movimento aqui melhor. Aí o cara não, o cara tá ali começando e tal, e ele tá começando a se aperceber do mundo e falar assim: porra, as coisas não são como estão me vendendo. Uhum. Sabe? Então, assim, é... nós funcionamos como um ecossistema, sabe? Às vezes, assim, a gente pensa no funil. Eu gosto de pensar como um ecossistema mesmo, sabe? É tudo muito interligado. Sim. Porque tem hora que vocês estão lá embaixo do funil, trazendo um tema mais duro, trazendo um tema até data tem hora que eu estou lá em cima reagindo a uma bobagem para poder uhum. puxar uma galera para o algoritmo ser alimentado ali trazer uma galera que no meio da bobagem eu tô falando, ah, mas tem isso aqui, tem esse livro, ah, tal, você vê que ele está falando isso sim, aqui, sim. tem esse conceito. Né? Então, assim, a gente é um ecossistema que se alimenta e que se, alimenta, que se retroalimenta ali. Sim. Uhum. Inclusive a gente fica muito feliz, o Bubo até falou, mano, se ficou bem em algum momento e agora temos um ensejo perfeito para agradecer é você pelos reacts dos nossos ah. vídeos, né? Porque é isso, a gente às vezes tá fazendo uma bobajada de 10 minutos e aí entra lá no Tio João e tem uma hora de react <laughs> e a gente fica muito feliz falando, mano, é muito bom fazer parte dessa desse, dessa, <laughs> desse momento, sabe? Assim, é muito bom estar tá inserido nisso. E é nossa. legal ver como os reacts também ajudaram uma. Muitas pessoas, né? Você pega o próprio Luíde, eu acho que o Luigi é importante pra caramba Sim. com todo mundo que ele sempre divulgou, ajudou. Porque a partir do react você também tá aprendendo a reagir ao conteúdo daquela pessoa. Sim. Saca? Eu acho que isso. É... E é uma troca, porque é o mesmo. Pô, aí é voltando, né? Não só no Luigi, o próprio Casimiro foi o que popularizou. Carioca pelo mundo, que tinha um público muito nichado, Sim. sabe? O X-Racing, olha como o cara conseguiu também. Entre é um outros, formato mano. válido de divulgação cara, de conteúdo. E né? eu tenho uma dívida de gratidão que eu tenho que pagar ao Rafa e à Nune, que são meus editores que trabalham comigo. Por quê, cara? Eu sempre fui, em todo desenho do Luigi, eu era o cara do fundo do funil. Lá embaixo, uhum. embaixo no fundo do funil. Uhum. Por quê? Porque o que eu tinha era a minha experiência. De educação superior, de tal, do, da faculdade, mestrado, cara da quatro, pesquisa. E eu falei, pô, vou tentar trazer isso de alguma forma. Só que a linguagem, que era a densidade dos programas, a, né, o tamanho, né, os vídeos de três horas discutindo uhum. um processo revolucionário, não sei o que e tal, obviamente tornava o público assim desse tamanho. Uhum. Um dia o Rafael virou para mim e falou assim: Porra João, você já parou para pensar que agora que você tá nesse ponto de estabilidade, você tá pregando para convertido? É. Você quer continuar pregando para os convertidos e ser o cara que dá a formação mais top pros convertidos? Ou você quer aproveitar que você tem boas capacidades de comunicação, que você é um cara engraçado, que a galera gosta de você? Todo mundo gosta do, do doido manso, né? Então, assim. <laughs> é, e, e falar com mais gente. Uhum. E, cara, eu nessa, nesse dia, cara, como tudo na vida, toda vez que alguém me fala uma coisa dessa, eu falo assim: ah, vou fazer isso não. E aí, dois segundos depois, eu faço, sabe? Assim. <laughs> eu não vou comprar esse relógio não, mas comprei, sabe? É, é isso. E, e aí, assim, cara, eu, eu, eu fui pra cama com aquilo, e eu, eu ruminei aquilo, igual um bovino por dias. Eu falei: cara, ele tá certo de cima e embaixo. Eu só não sei se eu tenho a capacidade para conseguir fazer isso, porque eu vou ter que me adaptar, eu vou ter que mudar minha linguagem, eu vou ter Sim. que mudar toda uma estrutura comunicacional aqui. E veio dando muito certo. Uhum. Então, assim, cara, eu era um cara que tinha um, um público que eu estava falando ali para 30 mil, 50 mil pessoas num, <laughs> num mês, que eu passei a falar para um milhão e meio. Aí. Sim. Quanta diferença eu não passei a fazer ao mudar isso? Uhum. Entende? Sim, sim. E no meu lugar surgiram outros que fazem o trabalho teórico profundo muito uhum. melhor do que eu. Hoje, uhum. o fundo do, do, do nosso funil é o Pitilo, que eu acho que ainda vai crescer muito, e que é um cara que tem um, um domínio teórico muito melhor do que o meu uhum. melhor que o teu, sabe? Assim, é, é isso. E, e, e assim, cara, se tem uma coisa que me dá felicidade, é isso, velho. É ver gente cada vez melhor surgindo. Surgindo, eu ia comentar hum. isso. Mano, isso é um bagulho Foda. que você fala assim: tudo vale a pena, cara. Tudo valeu a pena, cara. Você vê que não tá travado, porque, tipo, nesse tempo, pode ser que eu esqueça alguém, mas eu quero citar especificamente o Felipe Leão e o Chocolate Express. Sim, cara. São caras Porra, que eu velho. conheci e você vê que o. O Funil tem a André Abstaff também. A Andrea também, a... a gente teve com ela ontem lá. Ela é professora, né? Formada em literatura também, de esquerda. Até o um Zuzu, Pensantes, Cortes Pensantes. Pons Guilherme do, do Cortes Pensantes, com o Zuzu. Tipo, foram surgindo nessa leva de novos influenciadores de react, de comentários na Twitch. Então, o, eu A acredito... Preta e Nerd, que é a espetacular Preta... também. A Preta Nerd, a Ana, eu amo ela, minha parceira de muito tempo já. Então, eu acredito ó, até os vídeos de grafite. Tá ligado? Tem gente que fala, é, mas você fica aí fazendo esse react aí, você tá ajudando os caras? Mano, os caras mandam muita mensagem falando, mano, Lode, obrigado por você ter regido o meu conteúdo. Ganhei muitos seguidores, tô arrumando trabalho aqui, porque a galera tá me contratando para pintar novos portões, novos lugares. E crescendo também, porque a gente pega o nosso público, sei lá, você tem lá os seus quase um milhão né, de seguidores no Instagram. Quando você reage ao. Tio, você tá apresentando jogando para eles lá. Sim, então sim. eles vão olhar e falar, nossa, eu não conhecia esse cara, eu hum. consegui, ele quer acompanhar mais. Uhum. é assim que eu imagino que funciona. E, a cara, parada. e por que eu falo do, do, do ecossistema, cara? Porque a gente influencia também, não é só quem tá vindo depois, nem só quem criou agora, nem só quem tá menor. A gente influencia para cima também. Sim. Isso é uma coisa muito impressionante, sabe? Se você for pensar, por exemplo, assim, né? O, o Peteoro, mandar um beijo sim. pro Avrobobra aqui, <laughs> né? O que é o bom, meteoro. Né? Né? com o tempo também, né? Em certas questões que às vezes, né, deslizava ali num discurso que era muito discurso padrão, aí a gente vai comentando, a gente vai se aproximando uhum. e tal. Porra, cara, é um canal midiático gigantesco. Nós estamos falando aqui de milhões, dezenas de milhões de views uhum. que a gente, né, consegue se aproximar, consegue fazer ponte. Eu vou lá, a gente do nosso campo vai lá o tempo todo, né? Sabe assim, outros canais gigantescos são importantíssimos. Porra, galãs feios, uhum. sabe? E uhum. CL, cara. O ICL. trabalho do. Uhum. Cara, o ICL eu gosto de chamar de funil de boomer, né, cara? Porque <laughs> o, o ICL <laughs> é perfeito pro seu tiozão. Sim. Por quê? Porque o Eduardo é um cara pinta, bonitão, olho claro, lourão, branco, banqueiro e rico. Ele é uhum. tudo que a sociedade brasileira ama. Sim, sim. Só que ele é o cara que virou a casaca. Pois é. Sim. Ele é o cara que deixou de jantar com os burgueses para jantar os, os burgueses. <laughs> E aí, Edu, vão jantar o quê hoje? Você, filho. Você entendeu? <laughs> então, assim, esse é um trabalho muito importante e que, assim, cara, é indelével que a gente vê esses crescimentos exponenciais que fizeram. É, é, ah, isso tudo foi você, João. Não, não foi. Não fui eu, não é um fui trabalho os coletivo. comunistas. Mas é um trabalho... Com... Coletivo onde existe uma importância também uma influência também desses fatores. Sim. Por quê? Porque esse nosso surgimento, lá atrás, Johnny, Sabrina, eu, os meninos do Revolu depois, a geração de Andy, Gaiofato, né? Que hoje em dia são infinitamente maiores do que a gente. Uhum. né, e, e agora a gente já tá falando, cara, de novos, novos. produtos, já é uma terceira leve, vai e vir nichados, a quinta, né? vai vir a quinta e nichado. Isso que cara, é legal. Carro, de carro, de carro de review. Carro de review. Carro de review. Beijos pro camarada carro, tá? Carro de revê é uma coisa genial, cara. Uma coisa genial. É pegar uma coisa que é uma paixão do brasileiro. Cara, qual trabalhador brasileiro não curte, não troca ideia e tal? Bicho, é, eu passei... Todo mundo que foi fudido, que teve carro ruim, você passa dias na mecânica. Você aprende uhum. pra caralho. Uhum. Cara. Você faz ciclo de amizade ali, cara. Sabe? E você vai aprendendo, cara. Você vai aprendendo a amar aquilo e tal. E o cara pega isso, pega essa paixão, da mesma forma que a gente faz com a Pisce. E ele coloca ali um algo a mais. Uhum. Ele para pra pensar na indústria, ele para pra pensar na divisão social do trabalho, ele para pra pensar em quem tem acesso e em quem não tem acesso. E principalmente ele para pra pensar por que, que eu não posso ter acesso? Uhum. E é isso que a gente quer trabalhar. Né? Pode o subalterno falar deve. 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 Sabe? É isso. Às vezes a gente. As pessoas têm uma tendência a achar uhum. que o pobre metafórico só quer comer picanha. Uhum. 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 O pobre metafórico não quer ler, não quer ir no cinema, não quer ir no teatro, não quer ouvir um show. Pois é, não, quer curtir. não quer consumir, sabe, um produto cultural qualquer. Né? A gente desumaniza essas pessoas quando a gente faz isso. Uhum. Só que tem um detalhe, essas pessoas somos nós. Nós somos todo gado pequeno na fila do abate. Uhum. Só que muitas vezes a gente não se apercebe disso. Porque às vezes o cara fala, não, porra, eu sou CEO de MEI e tal, tô ganhando aí 3K. né? Eu não sou um fudido, eu sou um empresário, eu sou um investidor, um empreendedor. Meu irmão. Não é, cara. Não é assim. Aquele toalho, né? cara, a, a, As coisas não a são sua, assim. A sua distância para o morador de rua é, é infinitamente menor do que a sua distância para o burguesão de verdade. Pois é. Pois é. aí, eu descobri que, evidentemente, se você ficar lascado, você não vai dormir embaixo da ponte não. Por quê? Na verdade é viaduto, né? Porque a ponte ah, é? passa o rio, né? É. É. Ah, é verdade, então olha é, aí. É embaixo do viaduto. É. Eu fiquei preocupado esses dias aí, né? Eu falei, mano, se eu me fuder, qual é a ponte? É, é isso. Eu descobri que só tinha rio. E, falei, isso, ah, vem, isso vem, isso é. vem muito da revolução, uh, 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 momento ironia da, do, do historiador aqui, é como pra conversa de boteco é ótimo, gente. Serve para duas coisas muito boa. Cadeia né, que você vai botar a celinha antes uhum. né, de, de começar a cumprir, e conversa de boteco. As grandes funções do diploma <laughs> universitário no Brasil. É, na Revolução Francesa, que começou muito, por quê? Porque tinha muita frase, né? Que é... No céu da liberdade, o rico e o pobre têm o mesmo direito de dormir embaixo da ponte. Certo. Né? Um deles não dorme, a gente não sabe por quê. Né? Mas o direito de dormir embaixo da ponte os dois têm. E a uhum. ponte antiga, ela não era essas pontes novas, de estrutura metal e tal, ela era de... Madeira, de essas porra toda Então ela tinha que ter o arco mais curto e normalmente eles faziam embaixo logo na beiradinha. Uhum. Então ficava uma graminha embaixo da beirada do rio, aqui na, na margem uhum. onde a, a, os Sim. mais pobres, os mais miseráveis dormiam ali embaixo. Então esse é o dormir embaixo da ponte. Ah. Okay, olha aí. E aí é o trem que espalha, assim. Ah, olha aí, olha aí, tá vendo? Hoje em dia é os viadutinhos aí. É, bom, é, Hoje eu em queria... dia tem outra coisa, né? A gente não dorme embaixo do viaduto, porque a arquitetura ah, urbana não, é feita verdade, pra verdade. tirar as pessoas Debaixo do verdade. viaduto. Eu lembrei também da galera que coloca aquelas. Pedra, pedra pontiaguda é. isso aí é, é Quebrando na marreta, cara. A alma do ser humano é uma alma opaca que faz um bagulho desse é uma não. alma encardida de, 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 de em vez de você de petróleo, querer mano. pegar esse dinheiro que você tá contratando pessoas para colocar pedras pontiagudas e investir sabe para tirar essas pessoas literalmente da rua e dar um lugar melhor para elas não não. Deus não, não não porque você tem que manter a pessoa miserável para que a sua para que o seu 3K limpo faça sentido né tipo pois é não é. e aí vem a questão também né que elas são necessárias para boa consciência do rico porque aí ele vai fazer caridade É, hum. é tem isso. grande solução. solidariedade não existe empatia não existe ele não vê aquela pessoa como um outro ser humano sim aquele é o objeto da sua caridade sim. toma esse dinheiro bem agora sai daqui para eu poder higienizar uhum. né Pois é entre os essas frentes culturais que a gente pode começar a tomar para divulgar a, a, a palavra a gente vocês estavam lá, inclusive, por causa disso, por causa desse projeto que começou com One Piece. Que depois o load ainda levou para Evangelion com o Elfato. Isso, aí vai ter a Kira com você e o Rashid. Comigo e o Rashid. Tá? Aí, Rashid. Cobra ao vivo, cobra ao vivo. É, essa. tem com que cobrar. De novo. Teremos e aí... galo de luta. Ixi, irmão. Já vocês era. vão rasgar o cu aí, porque <laughs> a meta é todos esses caras aí que vocês. Já ouvi falar do Chavoso, chavoso também. Todos da USP, Jones. Aqui. Mano, daqui no, a pouco tô ano, levando ano a ano que vem, 10 painéis nessa CG Lau... é no mínimo. <laughs> Laura, ma manda pro Load qual que você curte, tá, Laura? Ah, é, já, ah, até que a gente, ano que vem, possa chamar o evento de CCCP. <laughs> Aí é o seguinte: eu queria saber como é que tá a experiência do tio com relação ao One Piece, porque teve um ponto que o Load comentou ali. Que você falou assim: Ah, vocês vão reclamar que a gente tá fazendo isso, faz o seu também da ótica, por exemplo, <laughs> da ótica da extrema-direita. Mas como que você faria? Eu, gostei, eu fiquei. Eu pensei assim, cara, eu adoraria ver um Paulo Cogos é, defendendo o X-Men, por exemplo, sob a ótica ah, da extrema-direita. Que... Eu queria saber que tipo de malabarismo se faria, né? Pra encaixar. É como você disse: o discurso liberal encaixar o quadrado no, no círculo. Mano, ali, os caras tá falam que o One Piece é anarco-monarquista que isso é um conceito, é um tá? Conceito. Anarcomonarquista. Anarcomonarquista. Pode Pera procurar aí, na mano. Bíblia, tem várias o vezes. Que... Pera <laughs> aí, mano anarco monarquista anarco monarquista e que os X-Men, isso aí tem gravado, eu já vi um cara falando isso. Os X-Men, eles não sofriam preconceitos, porque assim que eles terminam de ajudar a população, tem três ou quatro pessoas que querem tirar uma foto com eles. Ah, entendi. Então, eles são figuras públicas que as pessoas idolatram eles. Entendi, eles são tipo monarcas. Legal. Eu queria saber do tio João, como que como que está se dando essa experiência, especificamente falando de One Piece? Cara, vem sendo uma experiência maravilhosa porque assim, é... eu não tinha visto One Piece antes e eu já ouvi muito falar de One Piece. E eu ouço falar de One Piece as coisas mais diferentes possíveis. Então teve gente que virou para mim e falou assim: João, tu vai curtir One Piece porque você curte história antiga. E tem muita coisa que puxa de história antiga. O outro cara vira para mim e fala: João, tu vai curtir One Piece porque tu curte comunismo. E tem muita coisa lá que lembra dos bagulhos que você fala. E vira um terceiro cara pra mim: João, você vai curtir One Piece porque você curte história asiática? Eu falei, porra. <laughs> bagulho tem tudo, né? Tipo, porra, sabe? Tipo, né? Pô, só falta fazer pipoca essa caralha, né? E aí, eu falei, não, cara, e o load chamou, e eu falei, porra, vai ser uma oportunidade massa porque eu vou interagir com um outro público, né, e eu vou aprender com esse público. Porque assim, cara, todo mundo que é professor, cara, que estiver ouvindo vai entender o que eu tô falando, cara. A gente, muitas vezes, quando a gente é formado para ser professor, a gente sai com a ideia de que a gente vai ministrar um determinado conteúdo, vai levar tudo bonitinho, as pessoas vão aceitar e vai ser assim. Quando a gente vai para a sala de aula de verdade, quando a gente começa a ter experiência de verdade, a gente descobre cada vez mais que quem faz o conteúdo é o alunato, é quem está ali com você. Sabe, a primeira experiência, eu contei isso ontem na, na, hum, na, na palestra. A primeira experiência que eu tive dando aula foi dando aula de inglês num cursinho noturno de uma igreja para adultos, para educação de adultos. Uhum. Sabe? E eu fiquei pensando muito, assim, na minha cabeça, cara, como que eu vou trazer o inglês para esses caras que, tipo, porra, vão chegar lá depois de 12 horas de trabalho, não sei qual contato que eles têm. Eu falei, não, eu vou deixar eles me contarem. E aí, fui lá trocar ideia com a galera e tal. Ah, quando que vocês veem a presença do inglês na vida de vocês e tal? Porque aí eu posso também estruturar a aula pra algo que seja útil, que vocês vão entender e tal. Aí o cara falou: Não, porra. Eu tinha 20 e poucos anos na época. Um cara de 40 anos que para mim na época era velho. Hoje em dia eu acho que ele é novíssimo e belíssimo. <laughs> tá? É, ele virou pra mim e falou assim: Porra, eu jogo muito videogame com meu filho. Uhum. E aí tem lá prez start button uhum. tal. Altos bagulhos que eu não tenho a menor ideia do que é. Uhum. Eu falei, porra, vamos fazer disso. E aí a gente começou fazendo uma aula, com todo mundo trazendo os jogos, os negócios e tal, tudo que aparecia escrito, e a gente foi trabalhando as estruturas a partir dali. Legal. Então, assim, é, com a comunidade vem sendo assim também, né? No período, porque quando a gente tá fazendo react, eu fecho o canal do load para eu não ver o chat de jeito é. nenhum para evitar spoiler. Uhum. né? Mas antes, quando a gente tá conversando, tá trocando ideia, tá, tá lá, eu tô sempre vendo a galera falando, né? E aí, eu vou começando a pegar a partir dali o quê? As ideias de como eles querem que eu trabalhe esse conteúdo. O uhum. que está que sendo legal para eles? Né? Então, o que, que eu descobri? Eu descobri que a melhor coisa que eu posso é me permitir ir na minha loucura. Sim. Então, qualquer teoria bizarra que venha na minha cabeça, por um motivo ou por outro, eu falo. Mas eu não vou falar só teoria. Eu não vou falar assim, ah, eu acho que tal coisa vai acontecer porque sim. Eu falo, não, olha, tem esse elemento aqui. Tem esse elemento de fundo aqui. Fulano falou isso aqui de tal maneira que me leva a crer por causa disso, disso e disso que talvez tal coisa acontecerá. Por quê? Porque quando é, eu fui ver o tamanho de One Piece, né, eu descobri que aquilo é uma epopeia. O uhum. One Piece é uma epopeia. Ele é uma história que vem sendo contada há décadas que perpassa um tempo e um espaço gigantesco construindo todo um mundo ali dentro. Uhum. Isso é uma epopeia. Né? Então, assim, eu sou formado em história e letras clássicas, eu sempre trabalhei com literatura e tal. Eu falei, eu não vou ver o One Piece como um desenho, eu não vou ver o One Piece como um mangá. Eu vou ler o One Piece como se fosse um livro, como se fosse uma epopeia. E quando a gente estuda epopeias, a gente tem várias maneiras de estudar epopeia. Né? Então, por exemplo, assim, um dos estudos mais brilhantes que a gente tem no Brasil. Beijo, Gustavo, querido camarada, historiador, estudou comigo. É um estudo sobre a multidão em Homero. Ele pega tudo a, do, do, do Homero e ele não quer ver os personagens principais ele quer ver o fundo uhum. como que o coro se comporta como que a multidão se comporta como os personagens do fundo se comportam porque aquilo conta muito daquela sociedade uhum. Então, eu, eu, muito a partir do estudo do Gustavo Junqueira, professor, brilhantíssimo, cara pica, né? eu passei a olhar para o One Piece para ver também o fundo, para escovar ele a contrapelo, para ver quais são os sinais, quais são os indícios que ele dá do futuro. Uhum. E o Oda faz isso o tempo inteiro. O One Piece é uma cebola, cara. O One Piece uhum. é uma cebola. Você tem aqui na camada mais exterior de fora, poderzinho. Palhaçadinha, Hanna-Barbera, impossível, plausível, uma linguagem muito voltada para um público infanto-juvenil para ele curtir e achar legal e rir e, e relaxar. Só que quando você vai tirando as camadas, você vai vendo construções cada vez mais densas, construções que estão passando ali no fundo. Uhum. Então, assim, foi isso. Eu, eu parti do pressuposto que eu tinha que analisar o One Piece como uma epopeia. E analisar ele literariamente, assim. Fazer uhum. uma crítica interna, literária, daquilo que estava me sendo exposto ali. E eu consigo ver várias coisas, porque o Oda é um puta de um gênio, assim. Cara, é fora é legal, da é coisa. mesmo? O cara, você viu, ó, começando dessa letra, ele já virou um pastor de um Piece, ó. <laughs> Olha isso. É, ó, vocês aí que estão vendo que nunca assistiram, depois que você. O João só tá no episódio 45. De... Tá assim, de mil e... mil e pouco. E tá assim, tá? E tá assim, 45. Não, a, a, essa, essas palavras do João a respeito de One Piece poderiam até me convencer a assistir, mas aqui é do outro lado da balança tem mil episódios. Mas isso, né? aí que tá. Aí que tá. Tem mil episódios que você ainda não sabe o quanto eles melhoram. Não é como é que você não. tá na cabeça. Você tá na cabeça com Dragon Ball, que é sempre meio que o poder. O Goku subiu no pé de laranja. O é. Goku continua no pé de laranja. Tá o Cu com... pegou a laranja. A laranja caiu. Cinco episódios. Você é, tipo... tá com essas vibes de o que. É... Senhor dos Anéis, você gosta pra caramba do Senhor dos Anéis? Puta, não, mas. <laughs> eu sempre comparo com o Senhor dos Anéis, porque o universo do Senhor dos Anéis é muito rico, o cara escreveu língua própria. Não, eu, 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 eu forcei a barra, né? Que eu não gosto do Senhor dos Anéis, não. Vai eu cê... sei. Só... Por exemplo, tipo, por exemplo, os filmes do Hobbit eu nem assisti. Tá. Eu acho da hora, mas não. não é, entendeu? Mas assim, é, ontem, por exemplo, coincidentemente, eu tava é, testando uns aplicativos lá da TV nova e tinha lá o. Acho que é Pluto TV, que tem um monte sim, de sim, canais. Sim, sim, e tem um canal do One Piece. Sim, sim, que fica E aí eu botei só. e eu vi, tipo, o um papo de cinco minutos de One Piece ontem. 5 minutos, hein? É. E, eu, e aí Já eu pensei... Começou pense... a sementinha. É, começou. não, tipo, deu pra entender que não é uma parada... Não é um Dragon Ball. está óbvio, tá claro. O Lulante berrando, assim, que existe algo a mais ali. Mas é porque eu acho que... Enfim, mano, é, é isso. Não, é uma é, assim, tô... assim, é... falta de disposição para novas obras. Mas eu vou falar te falar uma que coisa, assim, que, que eu notei, cara. A, a primeira coisa que eu notei, a partir do 5, 10 episódios, é a minha incapacidade de conseguir ver tudo. Uhum. Porque eu não falo japonês. É. Então eu não pego, às Nossa, vezes... Nossa, que problema. É, ah, é. é um problema. Não, mas pra, é. pra uma análise mais densa de uma sim, obra, sim, na sim, língua uh -huh. original é muito diferente. Porque eu não pego os trocadilhos, eu não pego o sotaque regional. Uhum. Às vezes, no fundo, tem coisas que estão escritas que tem uma simbologia que eu não vou pegar. Uhum. Né? Eu tenho uma vantagem de vir de uma área de história da Ásia, que isso me facilita muito. Que todo mundo que está achando que a história termina nos Montes rurais e que para lá não tem civilização, uhum. né, não pega. Então, eu tenho alguma vantagem aí. A segunda vantagem que eu tenho é vir de antiga, já ter trabalhado muito com mitologia e ter feito essa ponte né, mitológica, porque às vezes eu vejo assim algumas coisas da mitologia chinesa, muita coisa da mitologia japonesa. A gente vai vendo algumas coisas que vêm da Índia, e tal, beleza. Só que, por exemplo, eu, eu não tenho essa dimensão. Então, por exemplo, porra, se alguém que é camarada que tá aí no negócio tal e que fala japonês bem tal, quiser complementar o nosso negócio e fazer, já é uma outra coisa, você entende? Eu tô assim, Entendo. tem tem muito é, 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 cara tem muita coisa para ser extraída disso sim é, eu acho eu acho foda porque se a gente tá pensando em realmente com o começo do papo já falando de estar na XP ocupar espaços e tudo mais cara realmente One Piece é uma das grandes obras da humanidade e pega tá várias gerações de idade né cê é, cê então tá mais é de 20 porra. anos no ar tem cara que começou a ver, sei lá, com 15, 12 anos de idade e tá aí hum, hoje mais sim, velho, né? Sim, e aí você sim. vai plantando aquela sementinha lá na cabeça dele. Sabe um cara que. Aí, você queria ver como as pessoas distorcem. Ah, agora eu vou fazer uma ponte bonita, Ponço. Vai só. lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Nossa, agora eu pensei não. Sabe, você quer ver muito bem como uma pessoa pode pegar uma parada e distorcer ela hum. para a realidade dele? Sabe quem já fez um vídeo falando sobre o One Piece? Quem? O Monark. Ai, meu Deus. Lá, vem. Ele é que tá, tem... né? Como <laughs> eu esperava alguém que fosse um pouquinho mais, como posso dizer, o monarque distorcendo algo para a realidade dele é basicamente transformar One Piece em, em mano, sei lá, dadaísmo, tá ligado? Sabe é. o que é mais legal? É que é um vídeo que eu assisti. Lembrando que o Salvador Dali era muito filofascista, né? Assim, só uma coincidência. Olha aí, que, que coisa, é. né? Que é coisa. um vídeo onde tem, se eu não me engano, o Igor, se eu não me engano, o Monarque e o Pyong Li falando sobre como <laughs> esse esse é um vídeo muito interessante de assistir. Cara... Ainda mais quando a gente sabe que o Monarch tá agora lá nos Estados então, Unidos. Então ia falar, né? <laughs> Muito mais interessante de assistir a, a, a cara, é a Monarch Season 2023. Essa tá forte, mano. Cara, eu, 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 assim, né? É aquela coisa: eu acho legal e vou falar do sofrimento do cara, né? Foda, né? Mas assim, eu acho legal. <laughs> Porque é a realidade se impondo da forma mais nua, crua uhum. e brutal. Sim. Por quê, cara? Porque a ideologia é muito bom para a gente entender como a ideologia é apresentada. Os Estados Unidos são vendidos como um paraíso. Uhum. Boa parte da classe média e da classe dominante, não só no Brasil, mas na América Latina inteira, o sonho de consumo dos caras é ser jardineiro em Miami. Sim. Sim. O America Dreams, a né? casinha então, com assim branca. É... Por quê? Porque é vendido isso. Né? A terra das oportunidades. The home of the free, the land of the brave. Né? Aí quando a gente vê qual que é a realidade material dos Estados Unidos, a gente está falando de um país completamente dispar, onde quem é rico é rico para um caralho. Sim. Mas que metade da população depende de cupom para poder se alimentar. Uhum. Que tem a maior população carcerária do mundo em termos absolutos e relativos. Uhum. Que tem cada vez mais centenas de milhares de pessoas morrendo drogada na rua por conta da onda de opioides. Uhum. E adicionar não... aí um dado. Desculpa te ah, cortar, mas é porque eu vi esse dado ontem. É. Que saiu agora o resultado de uma pesquisa feita a respeito do ano de 2022, ano passado, e que bateu uma, um número que era dos anos 40 nos Estados Unidos, que é o maior índice de pessoas tirando a própria vida. Caralho, aconteceu agora é. e está num all-time high. Assim, não, deixa ainda. eu te contar uma coisa: tem grupo de apoio nos Estados Unidos para diabético que ensina como, porque o cara não consegue pagar insulina e a morte por diabetes ela é lenta e brutal. Caralho, mano. Sabe, então assim, é... bicho, saiu uma pesquisa em 2022. Eu já falei dela no meu canal várias vezes, já coloquei o link várias vezes. Que é sobre uma rede de supermercados, uma rede de, de, de lojas de comércio varejista dos Estados Unidos, que é uma das maiores do comércio varejista dos Estados Unidos. Um sexto dos empregados não tinha casa, morava na rua, Nossa. no carro. Empregados. Uhum. Não é que a gente está falando das pessoas desempregadas uhum. morando na rua. Nós estamos falando que na maior rede varejista do país, um sexto, uma a cada seis pessoas, ou morava no carro, ou morava na floresta, ou morava numa van, ou morava na rua. Uhum. E, e uma parada que eu acho interessante também. A gente fala é. do monarque, mas é importante lembrar o. Ter o contexto financeiro dele, pra ele poder estar tá reclamando ainda disso, sim, né? Sim. Porque ele ainda tem um recorte financeiro que muitas das pessoas que às vezes estão vendo esse programa, até mesmo a gente, não, não tenha. Cara, não tem eu garantidos. lido com <laughs> essas pessoas. Eu aviso para muita mãe: seu filho morreu e foi comido por um coiote no Arizona, então nós não temos corpo pra trazer de volta. Uhum. A realidade é brutal, mas o fato do Monarque, que é um cara que tem um público grande e tal, tá vendo isso e falando disso. É muito importante uhum. porque quebra isso. Vai ter muito moleque que seguir achar lindo e falar assim, porra, esse lugar não é tão bom quanto eu achava. Sim. 50 mil uma cortina. Uhum. Mas é. é. Sabe assim, tudo bem. Envolve também a incapacidade brutal do monarca de que só achar uma cortina de 50 mil. Sim. Sim. <laughs> Sim. Mas enquanto é. estiver servindo ao um propósito maior. de... Mas que bom que ele está servindo a esse propósito, é, então. né? Então assim, é... mas é isso. Assim, e e é a pessoa se aperceber. De quem ela é. Cara, o Franz Fanon, que é um baita pensador, pô, o cara foda e tal, ele era um cara relativamente rico na Martinica. Certo. Então, na Martinica, como todos eram negros, ele não era negro, ele era rico. Hum. Ele era um cara que tinha uma ascensão social. Então, quando vem a Segunda Guerra Mundial e ele vê o nazismo e tal, ele fala: não, eu vou lutar ao lado dos franceses contra o nazismo. E aí, ele chega na França, na França ele descobre que ele é preto e que o francês era tão racista quanto o alemão. Uhum. É, deixa ele lá no. Você entende? Então, assim, da mesma forma que isso foi uma descoberta para alguém que tinha poder financeiro numa colônia, uhum. nós estamos vendo uma descoberta de quem tem poder financeiro numa colônia. Sim, sim. Né? É, é o momento full das ideias. O Iari from São Paulo, o Iari White Chu. Sim. Ah, é verdade. O Nárcio tá é muito bacural, bacural lá, hein, mano. Então, assim, ele tá bacuralizando Sim. nesse momento. Que loucura, cara. Só que é isso, cara. Sabe? É isso. E, Você... e a galera que acredita que o Monark vai virar... Tem essa teoria aí. O Monark vai virar comunista. Vai comum, virar né? comunista. Vai ter o rebrand dele. Uhum. Tá ligado? E vai, e vai voltar pro flow. Tem, tem todas essas teorias já no Reddit. É vai virar comunista e voltar pro Flo. Vai voltar e vai mudar tudo, tá ligado? E vai chegar uma hora que ele vai estar tá aqui... Com o kit da Soberana falando do... Tá ligado? Tem essa galera que vocês não convidariam o Monarca agora que ele tá criticando o capitalismo. Tem essa galera, mano. Cara, eu, eu, eu vou aproveitar esse ensejo uhum. né, pra lembrar a todos vocês que nós da Soberana temos o projeto Sameca, o Saúde Mental Camarada. Perfeito. É, você que está consumindo esse tipo de teoria da conspiração sobre o Monarca. É. Né, a gente, cara, tá fazendo agora uma buscativa porque como é que aconteceu, cara? O projeto é, inicia com o Vini, um beijo pro camarada Vini Days, um gênio do nosso campo, uma pessoa maravilhosa. Que a ideia dele era, porra, eu sou psicólogo, mas eu sou um psicólogo. Eu consigo dar atendimento para as pessoas do nosso campo, mas num limite uhum. do meu dia. Uhum. Eu não tem como mudar o eixo de rotação do planeta Terra e aumentar o dia. né? Mas vários psicólogos juntos vão conseguir uma coisa diferente. E aí a gente começou a gente o coletivo né a fazer o Sameca hoje em dia o Sameca está atendendo milhares de pessoas né as que não podem pagar a preço popular as que podem pagar num preço justo porque essas pessoas precisam de se manter uhum, né sim. mas são pessoas do nosso campo atendendo as pessoas do nosso campo sim. imagina a situação de um adolescente não binário de esquerda que chega num psicólogo conservadorzão que fala isso aí, tu é doente, uhum. isso aí, você gosta de putaria, você é vagabundo. Uhum. Uhum. Sabe? Então, assim, é, é, é uma coisa muito doída e a gente vem conseguindo atingir né, milhares de pessoas, milhares de atendimentos por mês num projeto que começou muito pequeno e que a gente mostra mais uma vez como que a gente tece redes, uhum. como que coletivamente a gente cresce, como a gente tece essas redes de apoio para os nossos. Certo. Né? E agora a gente está numa busca ativa, eu tô até lendo aqui, uhum. por psicólogos que sejam PCD. Né, por psicólogos que sejam negros, por psicólogos que sejam periféricos, LGBTQIAP tá? Então todos que forem interessados nisso podem procurar o post do Sameca lá no nosso Discord, Discord.gg/soberana, tá? Que a gente tem tá sempre abrindo para mais, que a demanda não cessa. Uhum. Né? Nós neurodivergentes, eu que também sou, eu que sempre falo disso, estava conversando com o Cal, eu sempre uso essa oportunidade para falar, né? a gente tem essa possibilidade. E agora voltando no ar de redenção do monarque uhum. é, quando a esmola é demais, o Santos confia. Eu acho que tem uma possibilidade muito mais do monarque virar um quarta teoria política, um nasbolzão do guinista das ideias do que qualquer outra coisa. Uhum. Né? Eu, eu, essa... não, dá, não daria o braço a torcer? Eu, eu, não, é porque tipo assim, eu acho que ele vai é, chegar perto, mas na hora de chutar a bola pro gol, ele vai comer a bola. É isso. Ele é o cara que a gente vai ver mordendo cachorro, como você comentou lá atrás. É... aí. Não, ele, ele é o cara que a gente vai ver mordendo um lince, sabe? E a gente vai O assim... que, que você está fazendo? Está fazendo meu irmão. Ele é o cara que passa correndo montado num guepardo, sabe? Assim é. Você fala assim, caralho, volta, volta. Nós estamos aqui atrás. Bom, é isso ó, é, recomendação para todos aí, se tiver um corte para falar de Monark, deixa todo o trecho do Sameca porque daí a pessoa veio em busca de fofoca, Sim, você é, vai aprendendo algo muito valioso, é, tá bom? Discord.gg/soberana. Lembrando é também, né, agradecer o Buba que colocou os links aí na descrição, então você isso. quiser participar dos projetos, que quiser apoiar os projetos. Você que tá vendo esse lindo bonezinho aqui do tio também, tem a loja da Soberana que a gente usa para a gente poder organizar os nossos próprios militantes. Porque a Soberana não está presente só virtualmente. O foco virtual é o nosso foco principal, mas a gente está presente em todos os movimentos. Uhum. Então, quando a gente vai mandar os militantes para a rua, a gente paga tudo: a gente paga uhum. alimentação, a gente faz as coisas todas. Isso requer, obviamente, né, a manutenção. Infelizmente, né, é, eu tentei, num primeiro momento, pagar todas as contas da Soberana com as minhas danças de foxtrot. <laughs> e aí eu ligava para os uhum. caras e falava: porra, eu danço foxtrot muito bem, vou te mandar um vídeo tal. E ele falou assim: dinheiro. É, não dá, né? Achei que vocês eram franciscano. Não, não, né? Ah, Essa que... loucura, né? É, é. Normalmente eu acho que a galera que é de esquerda é franciscana. Você é. não assinou lá no seu contrato? É, né? O voto é de muito doido. É muito foda, né? No meu último vídeo eu faço uma propaganda lá da Insider, nossa patrocinadora. E os caras olha lá, lá. O cara critica o capitalismo e faz um merchan logo em seguida. É. Caralho, velho. Eu tô tentando. Mano, <risos> tem, <risos> tem, tem um quadrinho que eu. Se <laughs> eu, que não que dá que eu ver ele isso, duas mano. mil vezes, eu vou re Ri 3000, cara. Que é um servo de gleba medieval com arado que ele tá puxando, um fosso, um maluco saindo de dentro do fosso apontando pra cara dele falando: fala mal do feudalismo, mas usa arado de ferro. <laughs> é basicamente. É isso, sabe, cara? É, é E aí eu, eu gosto muito de devolver, porra, mas tu é capitalista e não paga pra respirar? É. Tá consumindo de é. graça o oxigênio Ué. Né Olha só, né? Ué, mas você não. Você não Olha você... a hipocondria e aí. aí. <laughs> e aí, Ancap, andando na estrada, filho? Pois é, é né? Bebendo. <laughs> e a conta de água aí, encanada, é. tudo, né? Que tudo fit... que te mantém. Eu peguei um, mas isso daí é uma pérola muito única, assim, mas eu peguei ontem, porque um cara falou assim: é curioso que o Kawaii critica o capitalismo, mas tem uma loja que explora a mão de obra do trabalhador. E eu falei: peraí, eu estou é, explorando filho. a mão de obra, Poxa. o único trabalhador da loja é meu pai, e ele fica com a grana. <risos> <De> <risos> obrigado, ligado, Tipo, nem, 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 nem eu nem vejo <laughs> o dinheiro da loja muito você fez esse comentário buba? Caralho, é muito bom velho mas é, é um exercício de paciência né porque é, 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 essas, essas explicações da, da essas supostas contradições que eles apontam tá Cara, elas mas tão é muito evidente quando a gente olha o fundo de todos e toda todas essas todas esses rolês que a galera aponta ele tem o mesmo fundo que é uma visão burguesa do indivíduo como responsável por tudo. Sim, sim, sim. Tá? É, é A mesma coisa que leva ao é socialista, mas é o que leva à campanha de mige no banheiro enquanto o agro consome 70% sim. da água do seu país. Sim. É o desligue a sua luz à noite enquanto sim. as mega indústrias vão ter remissão fiscal para consumir tudo que você não está consumindo. Sim, sim. Sabe por quê? Porque a gente... É forçado sistematicamente a ver o sistema pelo indivíduo. E quando a gente faz isso, o que, que a gente faz? A gente exime o sistema da culpa. Sim. A culpa é sempre individual. O cara... Não é que você é um fudido porque você está numa pirâmide social, num construto social que te torna um fudido desde o seu berço e te atrela a fodelância até a sua morte. Você não se esforçou bastante. Você não tomou café bulletproof. É. Você não acordou às quatro horas da manhã para ver uma palestra do Paulo Guedes com o primo rico. É, você pois não é. trabalhou enquanto eles dormiam, né? É. Pois é. Mas sabe que uma coisa? É, se por um lado o capitalismo, a noção de comunismo, é, é, conhecer essa essa realidade, conhecer, se aprofundar um pouco mais nessa teoria, te deixa uma pessoa um pouco mais, invariavelmente você enxerga o mundo de uma maneira um pouco mais amarga, né? Porque, tá, porque ele evidencia uhum. a, a, as injustiças de todo esse sistema em que a gente vive. Se, por um lado, isso acontece, por outro, essas, esses ataques, essas coisas, ela, eu já não vejo mais essas pessoas com. Eu tenho raiva. É, eu eu tenho, eu, não. Uhum. A, a, a minha vontade é poder explicar. A minha vontade é que Sim. é. Caramba, eu espero que você entenda. Eu espero que você entenda que, apesar de eu viver num sistema capitalista, eu, ainda, eu posso criticá-lo e ainda. Precisar de dinheiro para comer, tá ligado? Exatamente. Eu espero que você entenda. E manter você tudo, né? Eu perco, eu, per eu realmente. Eu, a minha raiva é aquela história: paz entre nós e Guerras senhores. senhores. Você entende quem é o inimigo. E aí, esse comentário, ele é motivo de, de repente, de você dar uma risada e de lamentar, mas não de ter ódio é isso, do indivíduo. Cara, mas, mas é isso. Raiva cara, dessa né? pessoa. A gente A gente odeia a pobreza, a gente não odeia o pobre. Ah, é. Né? A coisa muda. A gente odeia a prostituição, a gente não odeia quem tem que se prostituir. Uhum. Sabe, cara, é, é enxergar dessa outra forma que também dá sentido, né? É, é o diálogo Teteto, né? Teteto, Teteto, a dor que tu sentes é da entrada do conhecimento. Na época do diálogo, talvez a dor que o Teteto estivesse sentindo fosse outra. Não vou entrar em, <laughs> em, em, em pormenores. Mas, de fato, a entrada do conhecimento dói. Por quê? Porque dói. ele te descortina o mundo. Você estava vendo o mundo por um véu. Uhum. Arrancaram aquele véu da tua frente. E o mundo é pavoroso. Uhum. O mundo é sangrento. O mundo é criança morrendo e velho bilionário morrendo com 100 anos. É. Esse é o mundo que a gente tem. E a história não pune ninguém porque a história não existe. Ela não é um ente nomotético que sai andando, sabe? Assim, não vira todos os historiadores fazem uhum. assim e de repente a <laughs> história surge para punir. Não. Quem muda o mundo são as pessoas, né? E aí você tem esse momento de ruptura que as coisas doem para um caralho porque mesmo as coisas que você via com um bom olho, elas passam a ficar agridoces uhum. né? Então, por exemplo, assim porra, cara, às vezes o cara que já era um cara de lá da centro-esquerda, flertando ali com a social-democracia e tal tem muita gente que fala assim, porra, João, tu estragou minha vida nesse sentido, cara, porque porra, eu ficava super feliz de pensar não, a galera tá comendo melhor não, a galera tá tendo a Acesso à habitação. E agora eu penso assim: porra, tá tendo acesso à habitação, mas é um acesso via endividamento. Como que essa galera pois vai é. pagar depois? Tá tendo acesso à comida, mas tá tendo esse acesso via mercantilização. Não tem um despertar, não tem uma consciência de classe, não tem uma movimentação. Esse cara vai consumir hoje, mas se ele não consumir amanhã, ele deixa de ser humano para o sistema de novo. Uhum da mesma forma que de um lado está se dando algumas benesses sociais ou se está andando um pouco nas pautas de costume mesmo que muito moderadamente do outro está se dando parceria público-privada para presídio que é o um modelo que fez os uhum. Estados Unidos ter o maior quantidade de presídio do mundo uhum. do outro lado está se dando tudo o anel o dedo as mãos o braço o reto e o outro anel para que o capital financeiro continue estourando no nosso butico. Do outro lado a gente vê as reformas que não são reformas, que estão sempre a favor do patrão, estão sempre a favor do centrão, que é quem tem o poder político, é quem tem o poder patrimonial, né? Então assim, descortinar isso dói, mas é uma dor que te mobiliza. O Partido Comunista do México tem uma frase que é muito bonita, né? Que é assim: que que a vida não te tire suas esperanças, né? Que a dureza da vida não tire suas esperanças, que ela te radicalize, uhum. né? Que você não. Porque muitas vezes o cara vê isso ele vai pro nihilismo, ele fala: foda-se foda merda, foda-se eu, eu fiquei assim quando eu comecei a estudar muito Fanon, é, pele negra, máscaras brancas e tal. Eu meio que falei foda-se mano o mundo Nossa, não vai tá mudar. Tudo tão merda. Né? Tá tudo tão merda eu vou posso morrer a qualquer momento para que, que eu só que aí depois você vai estudando outras pessoas que vão te dando mais esperança também. Uhum. Sabe você vai vendo outras pessoas se organizando para fazer lutas movimentos sociais e fala pô talvez tenha algo aqui que eu possa ajudar a não só ficar no nilismo maluco. É tá isso ligado? cara e a gente quer a gente quer trazer essa esperança cara a gente quer esperançar junto mas a gente não quer esperançar. Né, na, na, de uma forma gratiluz. Eu não quero né, cantar e combaiar My Lord e esperar as coisas a acontecerem. A gente não vai fazer assim, o né? Michael Jackson? É, sabe? gente vai fazer o Michael Jackson? O... Ah, tá. É. A gente vai pegar o, baixar o, o, do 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 soldado soldado o fuzil do Soldados. Assim. Aquele lá, lá com é aquela música lá do... Heal the world, get <laughs> <laughs> a better place. <laughs> né? Não é isso. Então, assim, cara, é, a gente tem que ter... Pessimismo da razão com o otimismo da vontade. Sim. Uhum. É o pessimismo da razão com o otimismo da vontade. É uhum. ver o mundo pelo que ele é, mas saber que ele f é assim porque ele foi levado até isso. Isso. E, e que isso não é, é isso. natural. Uhum. A gente tem que parar, a gente tem que desnaturalizar aquilo que nunca foi natural. E são construtos sociais. E a gente tem que fazer isso, cara, em todos os campus, cara. Vou aproveitar aqui para falar de mais um projeto, por, favor. Que é um por puta projeto, né, mandar um beijo pro Zá, para todo mundo da parte de TI da, da Soberana que a galera se organizou num canal, né, que é o canal Tecnologia e Classe no oh, YouTube, que legal. tá? Que é a galera da TI que, para além da TI, estuda ciências sociais, é do campo marxista, que está envolvida nos movimentos, na organização do povo uhum. da TI, na organização dos sindicatos, que fizeram o canal, né, que é, que é tecnologia e classe. E eles trazem no canal, cara, todas essas discussões que estão aparecendo por esse outro viés. Sim. Sabe? Maneiro. Então, assim, porra, cara, é um trabalho importante para um caralho, sabe? Assim, Pô, a gente tem a pedagolítica, que é fenomenal, né? Que é a pedagogia com política, que é uma pedagoga, que é uma professora que dá aula para criança e vai mostrando a pedagogia Loda. e tal. Bebel que já fez live comigo, a gente já fez muita coisa comentando, tal, que trabalha com toda a coisa. A gente brinca, né? A Bebel é a nossa eco estalinista, né? Então assim, ah, a Bebel era é, um react do fizemos. nosso episódio com o pirula. Sim, sim. Hum. Sacou? Porque tipo assim, é, ela tem um conhecimento assim absurdo e ela tá super inserida dentro desses movimentos. Então assim, cara, a gente tem que pensar nisso, sabe? A gente tem que pensar hum. que tem espaço para todo mundo, Foda. né? E que a gente quer cada vez mais abrir. E aí, nossa ideia é essa: é uma construção coletiva, Sim. né? A gente pega as pessoas, traz para dentro do coletivo, ajuda lá, nutre as ideias. As ideias vão crescendo, vão aparecendo novas coisas, vão aparecendo novos sindicatos. O tanto de gente tá se mobilizando agora para tomar os sindicatos que são pelegos. Que é o cara que tava desesperançoso, porra, cara. Eu fui dar uma palestra no Espírito Santo. velho e era pro pessoal dos petroleiros, cara. E os tiozinhos de 50, 60 anos, já no final de carreira da Petrobras, virando pra gente, falando assim: Porra, João, sem insuflou na gente um fogo que a gente tinha na década de 80, na década de Legal. 90, na década de muito 70. Muito foda, muito sabe, foda. Sabe, cara? E nós voltamos pra dentro do sindicato e tal, e a gente voltou a se organizar e a gente conseguiu, conseguiu a pauta tal, conseguiu barrar não sei o quê. É isso. Muito foda, muito Pô, foda. eu sinto que às vezes o ódio que a gente vê nas redes sociais. Eu não sei, eu queria. Até ver uma hora, eu vou ver se eu acho isso. Será que fora do Brasil existem também esse tipo de movimento na internet com influenciadores? Não que já são muito formados em política, mas tá ligado? Uhum. O pensamento como a gente tá tendo aqui no Brasil é, de crescer nicho. Entendo, e... entendo. Eu, tenho, eu sou impactado de vez em quando por perfis é, de conteúdos de entretenimento marxista americanos por exemplo não. Existe. eu vou te falar, Existe. não apenas tem, como tem muito vem crescendo, Mas pra você ter uma ideia o Ian acabou de ir no The Deep Program que é um podcast marxista com uhum. três marxistas leninistas discutindo e eu tô para ir também, eu tô com a raída não. marcada, eu também vou ir no The Deep Program né, e aí você tem um movimento que ele é bem internacionalista, por quê? o caso do The Deep Program, por exemplo são três camaradas, que um é iraquiano um é de algum lugar dos Balcãs que ele não pode falar, senão ele é morto. E o terceiro é americano. Certo. Sabe? Você tem, por exemplo, a Aluna Oi, que é uma produtora de conteúdo, que produz conteúdo em inglês, mas ela é vietnamita. Certo. Então ela fala da Revolução Massa. Vietnamita, mostra a realidade e produz conteúdo sobre isso. E você tem gente espalhada no mundo inteiro que vem fazendo isso, porque o inglês também é uma língua franca hoje em dia. Então Sim. o cara consegue fazer. Sim. Né? E aí você tem assim... Canais com números muito massivos, um milhão e meio, dois milhões Massa. de seguidores, Foda. que faz um vídeo, ensaio, que três dias bate 800k views, sabe? Assim, é, tem, uhum. Isso tem acontecido lá fora também e é muito legal a forma como os diaspóricos, a forma como o terceiro mundo vem influenciando esse pessoal. Né? Porque você tira o homem dos Estados Unidos, mas você não tira os Estados Unidos do homem, uhum. sabe? Então, assim, é muito importante nessa nossa luta anticolonial né? essa presença do sul global. Então, assim, os produtores de conteúdo serem uma mulher vietnamita um cara iraquiano, um uhum. cara dos balcas e tal, permitem também para os caras que estão inseridos nesses centros capitalistas e que já são radicalizados, uhum. verem, se aperceberem de outras realidades, se aperceberem de preconceitos que eles têm que eles nem sabem. Uhum. Sabe? Então, assim, é, essa é uma construção muito legal uhum. e a gente vem investindo Coda. muito no internacionalismo proletário. Né? Ano que vem, em março, a gente vai ter em Sochi, na Rússia, o Festival Mundial da Juventude, que tem gente do mundo inteiro indo. Né? Muitos e muitos camaradas vão estar tá lá presentes para debater, para pensar um mundo onde todos os países possam ter soberania, um mundo multipolar. Né? Então, assim, tem muitas iniciativas que vêm tendo uma capitalidade muito grande. Muito foda, muito, muito foda. foda. Muito foda. É, a gente tem uma série de perguntas da galera. E é, quando eu falo isso, eu sinto que se fosse um programa do Serginho Grossman a plateia diria. Ah. Ah. Mas a grande realidade, Load é que em 40 minutos você tem que estar tá na estrada, tá, filho? Uh, que é verdade. É, Lode, né? Daqui 40 minutos você tem que estar tá na estrada pra CC XP, tá todo mundo cheio de correrias e atividades aí. Mas a gente pega essa plataforma aqui como a, a, as leituras de mensagens. Eu queria até que. A, eu vou pedir pro Lode começar que eu vou dar aquela gerada mijada, é mas que a gente possa fazer uma filtragem de merchans e tal, para ter. Para que a gente tenha pautas ainda com o tio por meio das perguntas. E se por acaso a gente conseguir zerar elas com o tempo, a gente ainda mantém aí tá. para ir no horário limite aí. Tranquilo. Certo? Eu vou ali e a gente começa então agora a leitura de. Não sai daí, porque Fica o programa está continuando, você. tá? Bom. Vamos nessa. O Natan manda aqui. Salve, João. Usari, usuário da Apolo, Apolo no Mi. Como One Piece pode ajudar o povo a pensar sobre a história contada e a questionar o futuro que teremos? Assistir contigo o Lode é uma experiência de vida. Cara, é, é isso. É, o One Piece ele tem uma construção que é muito irônica nesse sentido, né? Porque ele trabalha. É... Tempos diferentes, temporalidades diferentes dentro do mesmo contínuo temporal. Uhum. Como? Né? É, eu tô em Ste Blue ainda, né? Agora Sim. acabei de passar para Grand Line, Exato. mas este Blue é a roça, este Blue é o Texas, né? A gente uhum. sente muito claramente que Ste Blue são lugares pequenos, com vilas menores, ou seja, ele vai ter uma temporalidade um pouco mais recuada. A temporalidade de Ste Blue me parece muito a temporalidade do Japão pré-Meiji, do Japão do final ali, né? Pós-Ida e tal. E que ainda não foi tomado direito, ainda não foi modernizado direito, mas está sendo tomado, já tem essas outras influências. Né? Então o que, que isso te permite? Isso te permite discutir a história de um povo. Mas discute a história de um povo só, não. Essa que eu acho que é a beleza. Né? Quando a gente chega no Arlong Park, por exemplo, ali nós estamos falando de um tema que é o tema do colonialismo. Sim. Independente de estar tá falando do colonialismo interno de Okinawa, de estar tá falando do colonialismo dos povos do terceiro mundo, de estar tá falando do colonialismo europeu no século XVII, ou no século XVIII, ou no século XIX, nós estamos falando de quê? Do colonialismo como um todo. Né? Então aquilo te permite discutir não só o colonialismo, como ele aconteceu historicamente lá atrás, mas o neocolonialismo como ele acontece historicamente hoje. Sim. Né? Foda. Sabe? Porque, por, por exemplo, quando você pensa naquilo, você pode pensar lá atrás, de como a metrópole mantinha o seu exclusivo comercial com as colônias, mas você pode pensar hoje como um país como a França, uma a cada três lâmpadas na França que acende vem do plutônio do Niger. Olha aí, ó. E o Niger não tem luz para o seu próprio cidadão. Tá vendo? Aí, ó. Isso é colonialismo. Isso é neocolonialismo. Né? Então, ele te permite ir trabalhando historicamente nessas distensões, onde a gente vai indo do passado para o presente o tempo todo. Então, eu acho que é essa a melhor forma da gente fazer essa leitura de, de One Piece e a é entender One Piece como epopeia. E quando a gente entende algo como epopeia, a gente tem que entender que a gente está contando a história de um mundo, não só necessariamente do herói, não uhum. só necessariamente do povo do herói. Né? A gente está contando a história de um mundo. Beleza. O Bruno Fromm manda aqui. Salve camaradas, acabei de me formar na FMJ e estou prestando provas para a residência. Queria agradecer não só ao Cauê por ter crescido comigo há mais de uma década, mas principalmente ao tio João por me radicalizar e me inspirar a fazer psiquiatria. Ah, que coisa linda, vem pro Sameca. Eu, eu já ia falar isso, Jesus Cristo, eu já ia falar isso. Aí, ó, eu já... já ia falar isso. Ah, clica no link aí, ô, meu parceiro. Eu não já ia falar isso. Não. Tá? Seja, é, nós não. temos centenas de psicólogos, mas nós temos um, um número muito menor de médicos. Né? O número de médicos nosso é muito menor e eles são muito importantes também, porque, assim, gente, é óbvio que a gente não vai medicamentalizar todos os, os tratamentos. Mas existem certos tratamentos que precisam sim da medicamentalização. Né? Então, assim, você, médico que quer contribuir com o SAMECA, venha construir com a gente. Vai ter o link né, na, no, no próprio soberana.tv. A gente deixa os links de tudo. Já tá aí no, no site. Mas dentro do Discord, nosso Discord.gg/soberana, também tem né, a parte lá do Sameca. Então eu convido a todos vocês a construir com a gente. Da hora. Muito bom. Fechou. Bravo. Aí o Danilo ele manda aqui também. Acompanho o trabalho do João e de outros comunas. Não encontrei grupos na minha cidade para me organizar em coletivo, mas faço o um mínimo e gosto de escrever em locais. Gosta de escrever em locais de grande circulação de trabalhadores a provocação. Aí ele mandou um continua aqui, mas... Ah, tá, continua... É que continuou verde, mano. Que doideira. Ah, mudou a cor é. do... De... Por que... Aí ele, continuação. Por que você é pobre? Se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. Como juntar o bicho foge, organize-se. <laughs> Como que... O bicho come Quando se junta, juntar o se bicho. Se juntar, foge. o bicho foge. Se a gente se juntar, aí o bicho já se não come. É. Bicho... né porque Eu, assim... eu gosto do, do Benegão. Se correr, o guarda-prende, se ficar, o banco toma. É, é mas aí, eu, aí ela eu... oferece é uma solução, entendeu? Ela oferece uma solução e eu organizo esse cara. Cara, é. eu tava conversando com o um Load disso ontem, né? O bicho, cara, é um grito social do oprimido. Sim. Ele é maravilhoso, ele é necessário. Ele é a voz dos que não têm voz. Ele é a ocupação daqueles que foram ocupados. Ele é a retomada geopolítica da cidade. É importante pra caralho. Uhum, tá? uhum. Não gostou, aperta um follow. É tá? isso, é simples. E, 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 cara, toda e qualquer possibilidade que você tem de intervir na sua realidade para tentar mudar a realidade, cara, faça. Mas mais do que isso. Manda uma DM pro tio, me fala a sua cidade, porque o tio conhece muita gente em muitas organizações. Quem sabe, para além disso tudo, eu não consigo te ajudar com alguma coisa. Legal. Tá. Foda. Foda, foda. foda. O Oberon mandou aqui pro tio João, que é um dos loucos dos SCP. SCP, nossa, eu amo SCP, cara. É. A gente tem que se organizar para não virar classe D. É isso. O que é classe D? É, SCP é uma literatura fantasiosa escrita coletivamente na internet que são basicamente creepypastas, assim, coisas sobrenaturais, só que eles fingem que aquilo é real. Uhum. Né? Finge que existe de fato uma organização e que aqueles são os arquivos da organização que foram liberados a, a contrário, a contrapelo da, da organização. Uhum. O que é, que é o classe D? Normalmente são criminosos, ex-presidiários e pessoas pobres que eles pegam para jogar de bucha de canhão para os rolês sobrenatural que estão rolando. Ah, hora. Ah, então é por isso que ele está falando que a gente <laughs> tem que <laughs> se organizar, é. entendeu? O Cássio, ele pergunta aqui, João, você vai no Inteligência Limitada? Me parece que, olhando os comentários do vídeo do Jones, ele foi bem recebido pela audiência. Então, eu já tive o convite, mas a gente nunca conseguiu bater data. Né? Então, assim, existe essa possibilidade, sim. É, quem sabe ano que vem eu não consiga. Foda. O Adriano Camargo, João, como fazer uma luta ideológica dentro dos aparelhos ideológicos de Estado se esses são atravessados pela forma mercadoria? Exatamente. Utilizando dessa forma para manter e agudizar, eu vou aproveitar aqui e vou fazer a ponte. Por exemplo, é, meu YouTube tem monetização. Você que está no meu YouTube, você vai ver que eu tenho monetização lá e, e eu ganho dinheiro com o meu YouTube. Só que aí eu ganho dinheiro com o meu YouTube e, e compro tudo em cachaça e, e Carro, vídeos de Kung em... Fu. Não, Mas... né? Eu mantenho um projeto onde eu tô distribuindo 1.800 livros por ano. Né? Minha mãe virou para mim e falou: Meu filho, você pode ser tudo que você quiser. Eu decidi ser uma secretaria de educação na cidade do interior. <laughs> e estou distribuindo 1.800 livros por ano. Né? Aí, bom. beleza. E os números cresceram e começou a entrar mais. O que, que eu faço? Eu aumento o meu projeto. Eu comecei distribuindo três livros por mês, eu estou em 150. Caralho. Agora, para além disso, eu vou começar a montar bibliotecas populares em locais periféricos, Foda. e deixar elas montadas e prontas para a comunidade. Isso é espetacular, mano. A primeira que eu vou montar vai ser em Ribeirão das Neves, que é uma região periférica muito violenta de Belo Horizonte. A Laura Supino é de lá. Sim. né? E tem um cursinho lá. Que a Laura faz parte dessa construção coletiva desse cursinho. E eu vou montar ela lá. Vão ser 250 títulos. E a gente vai entregar com tudo bonitinho. A marcenaria, todo o negócio, tal, o local. para que aquela comunidade tenha esse acesso. Uhum. Nesse começo, eu tô planejando fazer uma por ano. Mas se me der perna, meu irmão, eu faço duas. Se me der perna, eu faço quatro. Se me der perna, eu faço 16. Uhum. Sabe? Então, assim... É, a gente está aproveitando disso. Ao mesmo tempo, eu franqueio o conteúdo. Né? Então, uhum. assim... As minhas lives todas. Pô, a, João, a sua Twitch tem negócio lá de membro e tal, pra, do sub, pro sub não ver propaganda e tal. Tem. Só que você vê tudo sem propaganda de graça no canal de cortes dois dias depois. Uhum. Todos os cortes que eu faço vão todos pro YouTube. Né? Então, todo esse conhecimento é franqueado. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que correr pelo certo e curtir o veneno. Uhum. Eu tenho que saber como que eu vou aproveitar essas redes que me exploram brutalmente. Gente, deixa eu contar um segredo para vocês. Vocês acham, vamos falar aí, pô, o RPM esse mês tá alto pra caralho porque é Natal, é 3 dólares. Você <laughs> acha que o YouTube tá vendendo a propaganda dentro do YouTube num canal que é grande, que tem mais de um milhão de visualização por 3 dólares. Pois é. Não tá. O YouTube tá tirando centenas, milhares de vezes mais do que ele me dá. tá? Você acha que a Twitch tá tirando? A, a, a Twitch já chegou em ponto de me pagar 17 centavos por minuto de propaganda. Uhum. Em real. Você acha que a Twitch vende um minuto de propaganda no canal por 17 centavos? Não vende, gente. Nós somos os trabalhadores uberizados, quarteirizados, precarizados disso. Eu, quando eu vou transmitir, eu tenho que sentar com a mesa de som, com o computador, eu tenho que preocupar uhum. em fazer a transmissão, em cortar o corte, editar, montar. A Twitch tá me pagando. Não tá. Uhum. Né? Então, mas enquanto tiver a exposição, eu tô usando dela enquanto ela usa de mim. Sim. Né? Então, eu acho que essa é a melhor forma, né? Porra, beleza. Uma coisa, cara, é você ganhar o dinheiro, outra coisa é o que, que você faz com o dinheiro que você ganhou. Exato. Porque no final no YouTube tá todo mundo na mesma situação. E eu, eu tenho uma percepção, que alguns podem discordar, às vezes aqueles que apontam para você falar: "Ah, mas o que você tava tá, é porque ele também queria estar tá na mesma posição que você tá, tá ligado? Só que ele ainda não chegou. Cara, e ele vai entender sei sabe, lá, muitas eu, eu, eu coisas, acho né? que às vezes tem uma questão de visão também, sabe, cara, que às vezes o, o, o... cara, a gente é muito absorvido pela ideologia, cara, Sim. a gente é muito absorvido pela ideologia, por mais que a gente viva numa desconstrução constante cara, é óbvio que eu que sou branco, hétero e cis vai ter hora que eu vou ser LGBTQIAP mais fóbico, vai ter hora que eu vou falar um bagulho que é racista, vai ter hora que eu vou, vou deslizar e tal, cara, a gente é absorvido nisso, cara, então às hum. vezes eu acho que o cara tá ainda numa ideologia muito individualista que ele vê a ação do indivíduo e não aquilo como um como, coletivo é. agindo, sabe? Cara? Uhum, uhum. E, e, e essa ruptura é foda, cara. É um é processo que nós fazer. todos passamos, cara. Por isso que tipo assim, porra, Cauê falou de hoje em dia eu não tenho mais ódio. Hoje em dia eu quero explicar, eu quero mostrar. O Tomás sankara falava isso, cara. Ele falava que se for preciso de explicar cinco mil vezes a mesma coisa para a mesma pessoa Obrigação de cada comunista fazê-lo sorrindo. Uhum. Sim, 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 Sabe, cara? Porque, assim, uhum. velho, nós passamos por um processo e quebramos essa caixinha e conseguimos ver umas coisas daqui, mas tem outras que a gente não vê, tem outras que a gente passou depois, sabe? Então, assim, a gente tem que entender que vanguarda não é um grupinho escolhido por Deus, brilhou uma luz e ela tá lá na frente, não. Vanguarda é quem tá na frente num determinado momento, num determinado assunto. Uhum. Uhum. Tá junto com o povo é entender que tem hora que eu vou estar tá lá na frente, vou ter que puxar o cara que tá no meio, puxar o cara que tá lá atrás, e que tem hora que eu sou o cara lá de trás e eu vou ser puxado. Sim, uhum. né? A Sky é a Skya... criatura, Esca... nossa, é ela mesmo. Ela mandou aqui: <laughs> Boa tarde, Lulu. Boa tarde, tio. Low de Cauê Buba. A dúvida é que não quer calar: ah. o João levou a colher comicamente grande pra CCXP e fez cosplay de Stalin. Não, e eu falei pra ele que ele tinha que andar com essa porra. É, cara, mas, assim, o problema é que a colher comicamente grande é tão comicamente grande que ela não cabe na maletinha que eu vim para São Paulo, que eu não tinha direito a despachar bagagem. Uhum. Nem. Eu vou te ensinar a andar com as paradas grandes aí. Lá ele! Opa. Não, tô Lá brincando. Lá ele! Né? Porque, tipo, dá pra você usar como se fosse uma espada, tá ligado? Colocar aqui, ó. No, no meio da mochila. Sim. E aí a moch... o peso da mochila segura. É verdade, então, ali. Dá, dá sim. O Uzeira, ele mandou aqui, ó. Salve, camaradas. Tio, <coughs> vai aproveitar a estadia em São Paulo pra ir no show do Carnifex? Acho que é assim. Não, cara, Os brothers da Fim da Aurora... De Jundiaí vão abrir o som dos caras. Jundiaí ainda resiste, venceremos. Eu já ouvi Agora. bastante de fim da Aurora. Não, não o som necessariamente, mas eu. Conheço de ouvir falar mesmo. É, é comentar, Olha aí. Né? Não, eu já ouvi bastante Carnifex, né? Então, assim, mas infelizmente não vou ter como porque a gente tá com 200 milhões de compromissos, cara. Quando a gente sai, quando eu saio, quando o Humberto sai, quando o Johnny sai, nós que moramos nos canto, né, que não moramos na locomotiva uhum. São Paulo, né, nem no Rio, quando a gente sai, cara, a gente sai com o um tempo assim cronometrado, uhum. porque a gente tem que fazer 32 rolê em 10 segundo, cara. É. Uhum. Tá lá é, São então. Paulo, o meme da vaquinha seca. Tá lá São Paulo chegando com os baldes. É, exatamente. Ah. Assim. Ah. O Casimiro, né, bebendo toda a água da Twitch e, e o Pinho é. caindo, que eu acho Esse que é uma é sacanagem, muito... mas é muito engraçado, cara. Uh, a Rafaela manda aqui: Salve CLB. E tio, como é a questão da saúde mental nas experiências socialistas? Eu acredito que sem essa competição em tudo e contra todos que só nós que só nos isola e nos tira a humanidade seria mais felizes abraços ah, é, eu tenho muito material sobre como foi tá se você quiser me mandar um e-mail assim de seu joão pode me mandar um e-mail que eu te mando os materiais mas eu vou falar muito rapidamente tá é, é brutalmente diferente do que é aqui. É, é brutalmente diferente. Exato. Não é à toa que existe toda uma escola de psicologia, da psicologia histórico-cultural, que vai começar a partir desses movimentos e desses... Sabe por quê? Porque isso foi é passado a ser visto como uma questão de saúde pública. Hum. Tá? Sim. A pessoa tinha direito de saúde pública do nascimento ao enterro. Não é do nascimento à morte, não. Depois da morte, tinha direito ao enterro. Uhum. É passado a dar para essas pessoas tratamento e aí nós não estamos falando de tratamento de choque de meter os caras em barbacena, não é tratamento humano. Primeira coisa, gente. Quando você muda o modo de produção, boa parte das doenças que são causadas por esse modo de produção deixam de ser causadas. Uhum. A gente tem que entender que o capitalismo ele não é só portador de crise, ele é portador de doença, de adoecimento boa parte do nosso adoecimento mental advém das condições de exploração que a gente vive o tempo todo. Então a simples mudança do trabalho, imagina, você trabalhava numa fábrica com um chefe, um capataz e tal, e agora é uma, é uma cooperativa e você decide junto os rumos daquilo ali. Uhum. Todos aqueles problemas que você tinha relacionado ao seu trabalho vão ser outros problemas diferentes. Que é óbvio que vão ter os problemas, vão ter os distensões, vão ter os negócios, mas é um outro rolê. Uhum. Então, muito é mitigado por isso. Né? Por exemplo, se você não tem que preocupar aonde que você vai morar, se você vai estar tra trabalhando ou se você vai ter comida, Sim. acho que melhora um pouco as bastante, melhora bastante. Vida, né? Para uhum. além disso, a saúde mental é vista como um problema de saúde pública. Eu preciso que as pessoas estejam bem, estejam aptas, até porque a gente precisa de reconstruir um país inteiro. Uhum. Então, você pega todas as experiências, seja a norte-coreana, cubana, a soviética ou a laosiana, e você vai ver a mesma forma de se pensar a saúde mental. Sim, Olha aí. muito bom. O Felipe Lima ele mandou uma pergunta boa aqui, hein? Salve galera, encontrei no lado socialista da força. Acho que ele ia falar, Eu me encontrei. encontrei né? Só que uhum. ele colocou encontrei. É, não sei se o comunismo, por acreditar muito no ser humano, é o mais indicado para nós. O quanto estou errado por isso e como lidar com uma ganância no comunismo. Um abraço. É, essa é uma pergunta maravilhosa, eu agradeço a ele, que Vou essa uma pergunta muito. muito boa. Vamos lá, gente. Primeiro, quantas experiências comunistas a gente já teve até hoje? Nenhuma. Uhum. Nenhuma. O que a gente teve no socialismo real uhum. são países em que houveram revoluções e se tentou uma transição ao socialismo. Sim. O sociali... Gente, revolução, período de transição ao socialismo, socialismo, período de transição ao comunismo, comunismo. A gente tem que entender que as pessoas que nascerão para construir o comunismo já nascerão sob a ege de um outro modo de produção, uma outra formação ideológica, uma outra formação social. <laughs> Nós não somos capazes. De dar todos os passos de uma vez só. Por isso que esse período é um período longo. Quanto tempo se dará? Não sabemos. Vai depender de como as forças produtivas estiverem. Vai depender de quanta reconstrução for necessário. Vai depender de quantos recursos materiais o planeta ainda vai ter. Sim. Isso depende de muitos fatores. Mas independente desses fatores, uma coisa não depende. Que é a gente pensar que alguém que nasce numa sociedade... Com outro modo de produção terá uma outra cabeça e consiga, vai conseguir vislumbrar outras situações. Sim. E essas outras cosmovisões, gente, já existem. Não é que a gente está falando de algo que não é possível. Pega o Nhedrandeco lá dos guaranis, por exemplo, a concepção guaranítica de mundo. Pega o que era o Tahuantinsuyo. O que nós consideramos ganância, o que... é muito diferente. Uhum. As preocupações são outras, a forma de ver o corpo social é outra, a forma de inserção de mundo é outra, a cosmovisão é outra. Então nós estamos pensando com a nossa cabeça para o futuro. Sim. Uhum. A gente não pode ser teleológico. A gente tem que entender que as pessoas que vão dar essas soluções ainda não nasceram e vão nascer sob a égide de um outro mundo. Uhum. Um mundo completamente diferente do nosso. Foda. Sim. Foda. Então, Muito bom. A Marina manda aqui. Oi, casados. João, te amo e amo o e amo o Cauê e Buba. Você é responsável por isso. Acompanhei o processo de conscientização do Cauê e da radicalização dele por meio da dialética contigo. Obrigado. Beijos de luz, Esteban Fé. Ferreira. Beijos de luz, é, Estevão é, Ferreira. É, de, de fato, já que eu fui citado, é verdade. É, eu desde, sei lá, faz pelo menos uns 10 anos que comecei a me entender como de uma linha de esquerda, mais à esquerda do espectro, mas realmente a, a ascensão do discurso comum na, na internet é, mexeu, com, mexeu com as estruturas de muita gente, né? E o Daily Show, a gente gosta de dizer mesmo que vocês são, porra, vocês são... Pedra fundamental da parada, sabe? Cuidas, Eles cuidas, fazem parte obrigado. mesmo da nossa formação intelectual e de muita gente, né? A gente e tem muito orgulho de fazer parte dessa, dessa história toda aí. É louco. Nossa, assim como dizem nossos colegas angolainos, obrigado! obrigado. O Yuri Mieiras manda aqui, João, quando que você vai tirar o nosso querido Ivan Misanzuki do seio da Globo <laughs> e de volta para a teta do marxismo? Saudades daquela, daqueles anti raiz, venceremos. O um Zuzu, a... que eu vi ele de passagem lá no stand da Gobo Play na CCXP, ele tava por lá. Cara, é, assim, o Ivan é o nosso social-democrata favorito, né? A gente vai reeducá-lo por pouco tempo, uhum. vai ser muito tranquilo. Né? E eu falo isso brincando, gente, mas assim, o Ivan é um cara que faz um trabalho tão excepcional, cara. Se for pensar o que é o projeto humanos, uhum. cara, uhum. projeto humanos, cara, é um, é um projeto que, para o nosso campo, ele é importante demais. E ver um cara igual o Ivan conseguir capitanear isso num um aparato midiático gigantesco uhum. né? das pessoas podendo estar tá ponderando ali sobre migração, sobre né? exploração humana, exploração de menores tanta coisa, né? eu acho que é muito importante também. Gente, a construção precisa de muita gente. Né? e a gente precisa de muita gente inclusive que ainda não é do nosso campo o que, que a gente acha que é muito importante a forma partido e capitanear este campo com a esquerda verdadeiramente revolucionária por quê porque a gente é muito bonito porque a gente é muito legal né porque eu perdi minha perna esquerda na guerra e tudo que vocês estão vendo aqui é pica não é. É, eu acho a gente acha que isso é muito importante porque o reformismo não dá certo e quem provou que o reformismo não dá certo é o próprio reformismo Sim. Sim. os seus limites são patentes os seus limites aparecem muito rapidamente em toda e qualquer estrutura social em que ele é tentado então, quando a gente se questiona reforma ou revolução, a gente está se questionando de uma forma científica. Uhum. A reforma tem seu limite. Eu derramar da mesa do banquete um croissant não faz com que as pessoas se alimentem de verdade. Uhum. Faz com que elas tampem a barriga com o croissant e tenham medo de perder o croissant. Né? Então, é, ainda assim, a gente precisa dessas pessoas. Por quê? Porque essas pessoas são amigos do povo. A gente tem que entender quem são os amigos e quem são os inimigos do povo. Exatamente. Para os inimigos do povo, o comunismo é um martelo. Aos amigos do povo, a gente pode até endurecer, mas sem nunca perder a ternura. Uhum. A gente tem que ter as nossas querelas. E tem, é importante a gente discutir, chegar nas coisas, mas sempre com ternura, sempre com amizade, sempre com camaradagem, sempre com companheirismo. Uhum. Porque a gente fazendo isso, a gente consegue trazer essas pessoas para ver aquilo que nós já conseguimos por um motivo ou outro qualquer. Perfeito. O Thiago, ele mandou uma pergunta longa aqui, hein? Saideira aí, hein? Saideira! Saideira aí. A todos que a gente não leu, nós sinto muito. É... Mas aí, saiba que você está contribuindo para algo maior. Seu super chat será usado na Revolução, beleza? Pera aí então, peraí, então. Deixa eu. Você vai querer fazer uma. Ih, eu, eu mando. Aí, irmão, desculpa aí, mas. Você mandou o o textão, nós estamos no horário. Não, mo... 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 é que tem uma aqui que eu acho que vai fechar bonitinho, né? Vai não fechar vai. Bon... Desculpa vai. aí, irmão. Depois você. Não, responde. Depois eu O que puder ser lido depois será lido depois. E você sabe que o João é um cara acessível também pra você entrar em contato direto. Ele minha no zap dele, ele responde na live dele lá. Perfeito. O cortes do João Carvalho, né? Ele mandou aqui, ó. Amo e admiro todos aí há muito tempo. Hoje trampo com o João. Ele me radicalizou, mudou minha vida. Obrigado pelas palavras e, portanto, beijão do Rafa e Nune. Amamos vocês. Abraço especial pro Buba, o foda das edições. Barra tio me leva na próxima pra Tietá Geral da CCXP, CCCP. Cara, é, o Rafa e a Nune são um casal maravilhoso. Né? E, e junto a gente vem mudando as nossas vidas sabe cara então assim é, eu acredito em praticar aquilo que eu prego né então as coisas melhoraram muito para mim melhoraram muito para todo mundo né Foda. de uma forma que assim cara pô eu já conversei com isso de fora tal tá? eu não quero falar o nome dos outros mas assim Canais grandes, canais que têm aí milhões de pessoas, de seguidores, não de visualizações, mas em assim, centenas de milhões de visualizações, né? pessoas grandíssimas que batem números globais, é, muitas vezes estão pagando para essas pessoas que trabalham com eles um, um salário de fome. Sim, né? sim. É, eu descobri hum. que, em relação a um dos maiores podcasts do Brasil e em relação a um dos maiores produtores de conteúdo do nosso país. Eu pago quatro vezes mais porque eu divido as coisas 50%. Uhum. Tem várias das fontes que são 50%, tem outras que não são, porque eu preciso de manter os projetos. Uhum. Sabe? Então assim, é, a gente também tem que, que praticar aquilo que a gente acredita e hum. trazer cada vez mais gente. Né? E eu, eu admiti aqui a minha dívida de gratidão eterna com o Rafa, porque se não fosse o Rafa eu não estaria aqui, eu estaria continuando lá com 30 mil pessoas falando para os convertidos. Hum. E o Rafa me desafiou, a, os doidos procedem o, os sábios. <laughs> né? E eu sou a voz que grita no deserto, eu sou, eu sou o doido. Tá, e o Rafa virou pra mim e falou assim: grita, grita no deserto, bem. E eu tô lá comendo gafanhoto, bebendo mel Muito e gritando fana. no deserto. Essa é uma boa analogia, vou usar pra fazer dessa com o Buba, hein? O Buba eu sabe, eu sou doido, mano. Como <laughs> aí o Tozo, ele fez uma enquete aí, né, no chat aí, ó. Comunista, pode ir na CCXP? Óbvio, <laughs> vamos tomar essa porra 60%. Sim, 39%. <laughs> A enquete concluída com 5,6 mil votos aí. Exatamente. Eu espero que esses 39%. Não estivessem esperando um não ali. É, né? Escolheu outra opção, não dá. Né? A não nem. Te... É, você viu que sobrou um quebrado ali, né? Uma fração ali. Algum 0, alguma coisa ali que são os que a gente não quer saber a resposta. Esses tá são os que, quando a gente conseguir fazer a evolução, é, eu... a gente vai ter que saber se eles estão pelo povo é isso, não. É isso. É o cara Martela da terceira, ou terceira opção ternura, <laughs> qual vai ser? Agora você vai ter que escolher, tá bom? É isso então. Pô, de verdade, obrigado pra caralho, João, sempre um prazer, mano. Oh, a, a, é legal porque nenhuma das vezes que vem veio nenhum dos comunas aqui, a gente terminou com aquela sensação de. Tipo assim, pô, foi dito tudo que tinha para falar, né? Uhum, Não, é sempre assim, se vocês pudessem voltar amanhã, que voltem, tá ligado? E as portas estão sempre abertas. Se tiver fazendo qualquer tipo de lançamento de projeto, qualquer coisa, tá por São Paulo, sentiu vontade de vir aqui pro interior. Mano... O programa é seu, certo? Muito obrigado é, né, mesmo. Camarada, é. Você sabe que tipo a recepção é super verdadeira, cara. Sabe a admiração que eu tenho por você assim pessoalmente há décadas, né? Então assim é, é muito feliz, cara. É, a gente que, que se torna produtor de conteúdo e tal, a gente tem uma oportunidade que é muito única na vida, que é transformar os nossos ídolos em fãs em amigos, uhum. né? Porra, cara, isso é a coisa mais gostosa Sim. do mundo, cara. Sabe, Load é meu irmão, cara. Sabe assim, porra. Eu velho, até dormindo de Conchinha eu... junto. Eu... Não, cara. Ah, às bom. vezes quando eu tô triste, às vezes quando eu tô bolado eu troco ideia com o Load e tal uhum. pô, velho, e você pensar assim, que é um cara que você sentava consumiu o conteúdo e falava, pô, esse cara é foda eu queria trombar com ele, tomar uma cerveja num boteco ele deve ser do caralho <laughs> e tal e aí a gente tá num ponto que tipo, pô, as nossas famílias se conhecem, sabe, e tal então assim, cara, essa construção é maravilhosa demais e eu sou muito privilegiado por poder estar tá aqui, e eu só sou privilegiado de poder estar tá aqui por causa das pessoas que estão atrás dessas câmeras uhum. sabe, então assim, é, eu, eu sempre gosto gosto de falar cara pro público que eles são tudo, cara, e eles não têm noção do que eles nos dão. Muita gente vem agradecer a gente, falar assim, porra, João, tu me ajudou no meu processo, tu me ajudou com aquilo, tu me ajudou com aquilo outro. Gente, você que tá em casa, vocês me mantiveram vivo. Uhum. Sabe? É, eu consegui estabilizar com a minha medicação a partir de 2021. Antes disso, é, Porra, minha vida adulta e minha vida foi foda, sabe? Eu passei por 15 combos de remédio diferente, até ter um diagnóstico, que agora eu descobri que já não é meu diagnóstico, já tô com um segundo diagnóstico. Vai fazer um unboxing Vou fazer um cabeça. unboxing, vai ter um unboxing da minha cabeça, né? É legal. Você perfeito, que quer perfeito. saber o quão doido eu sou, nós vamos ler o laudo neuropsicológico uhum. juntos, né? Mas assim, cara, vocês me mantiveram vivo, cara. Me mantiveram vivo. Então, assim, é... Tudo que eu fizer é pouco, sabe? Assim, eu sou 100% aquele faixinha. Parabéns da Miris, não fez mais que tua obrigação. Sabe? <laughs> Agradeço demais, cara. E assim, velho, eu, eu falo de coração, cara. É, se eu pudesse me mudar, se eu pudesse trazer meus meninos e minha família, eu mudava e passava a vir todo dia mesmo, sabe? Foda, foda, Eles tá? Eles iam acordar e eu tava na porta, foda, sabe? Então. Só resta, é... resta a audiência do DLC sonhar com essa possibilidade. Nossa, penso, Porra, já pensou? Corria, isso é, pensou... é incrível de verdade, cara, obrigado mesmo. Vocês sabem onde encontrar, então, a Soberana, no soberana.tv, vai pro Discord da Soberana, discord.gg soberana. O arroba do tio é o assim disse... Assim disse o João em absolutamente tudo, menos OnlyFans, né? Porque... Por, enquanto, por, enquanto, por, enquanto, por enquanto. Por enquanto. É um lugar que é importante ocupar. É um lugar que vocês eu... sabem que o negócio... Cês, vocês têm noção do, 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 do trabalho que está sendo feito? soma, tá ligado? Chega pra somar. Siga, acompanhe, porque o é um negócio é muito legal. Certo, Load? É isso, né? Agora a gente tem que ir pra CCCP, espalhar Exatamente. a palavra do comunismo, doutrinar a galera e... Porque o, o tem próprio, que fazer. né? As pessoas não sabem disso, mas Ludwig von CCCP, que é o cara que criou a CCCP, é. né? Ele ligou pra gente pessoalmente e... e falou assim, vocês podem transformar isso aqui num antro de comunistas? Perfeito. E a gente falou, pela maior glória de Lúcifer, sim. <laughs> né? E foi, foi essa conversa que a gente teve no telefone Então, pô, Muito você demais. que vai na CCCP Esses dias aí, né O sábado ou domingo, cola lá, a gente vai estar tá lá Vou estar tá domingo com o Gaio Fato Quem sabe, né, outras pessoas por acaso Não apareçam também no evento Olha lá, eu acho que ele tá falando de você, viu Não, de eu... mim não <laughs> Mas aí é é... E lembrando, Load, já que a gente tá falando de outras Pessoas, né Poderia ter tido um terceiro painel, não é verdade? Não é, senhor Ian ah, é? é? Nós vamos te cobrar aqui. Cobrar, é, mas falando aí. sério, querido, a gente sabe pelo que você estava passando. A gente respeita muito. Fique bem, fique tranquilo. Mas quando você estiver bem, cara, volta. Porque teu conteúdo é espetacular, sabe? Você é o melhor dos nossos. Tio te ama. Um uhum. beijo. Volta. E é. Coisa linda. Gente, esse foi o Dessa Letra Show. Então. Não esquece de deixar aí seus likes, joga aquela moedinha no nosso chapéu, dando um like, se inscrevendo, e a gente se vê numa próxima, certo? Muito obrigado. Uhul! Tchau, Calma, Calma aí, calma aí. Peraí, peraí, peraí. Buba, me faz um favor. Pega os negócios da loja pra gente fazer o plug da loja dos meninos, gente. Ah, tá. Pega ali, pega ali, pega ali. Pega ali, pega ali, pega ali. Pega ali, pega ali, pega ali. Pega ali, pega ali. Isso. Aliás, você tá aí com o Five Panel, né? Ninguém, não sei se a galera reparou, mas olha esse Five Panel que tá escrito dessa letra aqui. aqui. Limãozinho Siciliano. Ah, e aí você ganhou, acho que é uma camiseta do Miesco? Miesco? Não, do ah, Limãozinho. É o limão ciliano, limão ciliano. Limãozinho aqui, ó, gente. Exclusiva, certo? tá? Exclusiva, tá? A camiseta você não vai achar no site, não. Mas o boné já tá entrando? Ah, então o boné você Boa. já pode acessar lá loja.dessaletra.com.br e adquirir o seu. Tem um DLS aqui na aba, que da hora, ó. Foda. Ó, toma. Foda. É Foda. isso. Ó. Aí, ó. Loja.dessaletra.com.br Muito lá, obrigado. Né? E até a próxima. Ajuda o Cauê a continuar explorando o pai dele. É. Não sei se <laughs>